Senhoras e senhores, estamos ao vivo e hoje com um convidado mais que especial, o pastor Ezequiel Gomes. Você quer se apresentar para quem não te conhece ainda? Você está mutado ainda. A verdade. Bom, Lucas, para mim é um prazer enorme aqui estar no seu canal. Você é uma É mesmo. referência gigante aí para todos nós que acompanhamos os debates teológicos no Brasil, a despeito de concordâncias ou discordâncias. E eu sou Ezequiel Gomes, sou ex-pastor adventista, né? Sou bem conhecido por atuar em vários debates, já por ter literatura bastante desenvolvida em relação a vários tópicos aí do universo polêmico dentro do adventismo. E temos aí, junto com o Lucas, uma convergência muito legal a respeito da imortalidade da alma, essa discussão toda, que a gente vai poder explorar hoje. Para quem não sabe, Ezequiel Gomes, ele é meio uma figura onipresente nos debates, né? Onde eu vou na internet, aparece sugestão de um debate novo do Ezequiel Gomes contra alguém sobre algum assunto, né? Você já tem ideia de quantos debates já teve até hoje, com todas as pessoas que já debateu? Cara, eu nunca contei, cara, mas tem dezenas e dezenas. Acho que talvez já está chegando na casa da centena já. Nossa, é verdade, a figura mais onipresente no YouTube da política é o Ezequiel Gomes, né? É É quem porque tiver. o adventismo é muito polêmico, né? E aí eu também sou um cara polêmico, e aí o pessoal gosta, né, de acabar E fomentando. você não foge da briga, né? É isso que eu sei. Exatamente. Eu vou dar aqui boa noite. Já quem chegar, já quiser dar boa noite, salve, ou bom dia, boa tarde, dependendo do seu fuso horário. O Thiago Tavares já estava na guarda antes mesmo de começar. Valeu, Thiago. Kleber Lucas, boa noite. O Bruno Dantas, que nunca falta. O Bruno Dantas dessa vez não chegou atrasado, ele sempre chega atrasado e pede para a gente voltar tudo do começo, né? Mas dessa vez não, dessa vez chegou no horário. Lembrando que o São Paulo está jogando nesse momento aqui no Paraná, aqui em Curitiba, aqui perto, no Couto Pereira, né, contra o Curitiba. Tá, meu irmão falou: ah, abandona a live e vai ver o jogo. Daí eu falei: não, não, aqui é profissionalismo, aqui é responsabilidade. Né, e também porque eu sabia que o São Paulo ia perder, porque ele sempre perde, né? Então, infelizmente, né, acaba sendo mais uma razão. O José Pereira também comentou: boa noite, José. Bom, vamos começar aqui. Com uma pergunta. Eu vi numa live recente sua lá no Análise Teológica, né, do Alexandre de Sá. Você falou uma coisa. Olha pelo Botafogo. O Botafogo tá bem melhor do que a gente nesse momento, né? Não precisa olhar pelo Botafogo, não. E eu vi você falar uma coisa muito interessante: que para os imortalistas não existe morte real, né? Que para eles, quando falou certamente morrerás, é simplesmente uma morte de mentirinha, puramente espiritual, né? E que afeta só o corpo e não a alma, né? Então, para eles, é como se não existisse morte real. Eu gostaria que você, se quiser, né, começar com esse assunto, né? O que é a morte na Bíblia? Se a morte realmente ela afeta só o corpo e não a alma? Quais as consequências, explicações disso? E se a desculpa que muitos deles dão, de ah, não, é apenas uma separação de Deus, nada, né, além disso, realmente é procedente ou não? Antes disso, só daqui boa noite também para o Rogildo Nascimento Brito, né? Boa noite. Então, com a palavra o Ezequiel. Bom, Lucas, o tema da morte é um tema muito fascinante, assim, muito interessante, muito legal. E eu acho muito engraçado, assim, que dentro da experiência que eu tenho de debater esse assunto, mais cedo ou mais tarde a gente se depara com uma questão muito legal, assim, que é a discussão sobre o que que a gente deve tomar de forma literal ou de forma mais simbólica na palavra de Deus a respeito desse tema. Porque, basicamente, as pessoas têm muita dificuldade de conceber uma coisa assim que é tão simples, né? Que a morte é o fim da vida. E as pessoas tentam, de alguma maneira, negar que a vida chega a um fim de todas as maneiras possíveis, né? Então, eles tentam suavizar a ideia da morte, e eu acredito que isso tem razões psicológicas, isso tem razões espirituais, tradicionais, até mesmo em termos de ensinos e tudo mais, que tem essa raiz na negação, né? A gente não gosta de negar, aliás, a gente não gosta de admitir a morte. Mas, biblicamente falando, a gente não tem muito como fugir desse tema, porque, basicamente, a morte, ela concentra todas as reflexões assim mais graves que a gente pode ter na nossa vida em relação a questões como envelhecimento, dor, perda de pessoas que a gente ama. Tudo isso, mais cedo ou mais tarde, encontra na morte a sua razão mais radical da gente pensar a respeito, né? Que tem que ver, inclusive, com o nosso destino. Poxa, para onde eu vou? O que que acontece? Não só em termos assim do após a morte, né? Mas eu vou para a morte. E, tipo assim, qual é o sentido da vida? Então eu vou acumular dinheiro, eu vou ter prazeres, ou eu vou fazer isso ou aquilo, para quê se no final eu vou morrer, entendeu? Tipo,
Então, as pessoas, elas, quando se deparam com a morte, elas se deparam assim com um muro pesado que vai acabar com a vida delas, que é uma coisa muito ameaçadora, que dá medo, que dá tristeza, que meio que questiona um pouco todas as coisas assim na vida. Mas é importante a gente levar tudo isso em conta para a gente poder ir para a Bíblia e encontrar as respostas. Então, a Bíblia, ela defende uma visão de morte, segundo o qual a gente encontra o fim da vida, e ela explica isso num contexto de pecado. Não pode haver vida eterna, não pode haver vida real, não pode haver vida significativa longe da vontade de Deus. Só que, ao mesmo tempo, a vontade de Deus, ela tem o elemento da liberdade atrelado a ela, porque senão também tudo é uma mera função de Deus. E aí as coisas fora de Deus não teriam uma existência real. Então, quando Deus decidiu criar a realidade e seres como anjos e seres humanos, que têm consciência, que têm inteligência, que têm vontade, ele deu a liberdade para que as pessoas, ou os anjos, ou o que for, obedecessem ou desobedecessem. No caminho da desobediência não pode haver vida eterna, porque uma desobediência vai desestabilizar toda a relação, todas as criaturas, em função de egoísmo, ou de malícia, ou de maldade, ou de roubo, ou de insatisfação, que é um pouco assim daquela experiência satânica, né, do próprio diabo. E que contamina uma terça parte dos anjos, que contamina Adão e Eva, e em função de Adão e Eva, a raça humana inteira. Então, dentro dessa história, a gente consegue compreender um pouco que essa origem disso que nos machuca, disso que nos dá medo, disso que põe um fim à nossa vida, é essa experiência de pecado. Só que, assim, é muito duro a gente ver tudo isso, porque no final das contas, o que acontece? A gente gosta do pecado, a gente peca, a gente, né, vive em pecado em muitos contextos, a gente transgride, a gente. E ainda no final a gente vai para a morte, no final ainda tem a condenação, ainda tem a perspectiva de condenação eterna, ou inferno, ou coisas do tipo. E esse todo é um lado que as pessoas querem negar, as pessoas não querem aceitar. E a Bíblia vem para esclarecer. E o que que a Bíblia esclarece? Que a morte é o processo inverso da vida, que está descrito lá em Gênesis 2, verso 7, que basicamente foi quando Deus soprou o fôlego de vida no corpo de barro que ele tinha criado, e ali se fez uma alma vivente, uma criatura viva. E quando a gente morre em função do pecado, a gente simplesmente passa por um processo inverso. O fôlego, que também é chamado de espírito, volta para Deus que o deu. O corpo volta ao pó. Isso é exatamente a imagem de se desfazer aquilo que foi feito em Gênesis 2, conforme a descrição de Eclesiastes, capítulo 12. E é muito louco, Lucas, que as pessoas tentam pegar essa imagem de Eclesiastes para dizer que esse espírito que volta para Deus, ele é consciente, ele conversa, ele tem lembranças, ele louva, ou ele grita, ou ele chora, ou ele conversa, ou milhares de coisas. Mas o próprio livro de Eclesiastes nega que isso assim seja. Você lê ali no capítulo 9 e vê claramente: os mortos não sabem coisa nenhuma. Não estão eles nem amor nem ódio. Eles não têm parte alguma do que se faz debaixo do céu e tudo mais. E, inclusive, ele diz assim, né? No além para onde tu vais, não há obra, nem sabedoria, nem conhecimento algum. Então você vê uma descrição muito clara e muito literal a respeito do que acontece quando as pessoas morrem. Só que aí começa um pouco assim do drama humano, né, Lucas? A única coisa que a gente conhece depois que a gente vem à existência é a vida. A gente não conhece a morte. Por mais que você imagine que antes de você ser concebido no ventre da sua mãe, você não existia, você não tem consciência do que é não existir. E esse estado de inexistência, ele basicamente, Lucas, ele destrói tudo na nossa vida, cara. Tudo que a gente já pensou, tudo que a gente já sentiu, tudo que a gente já experimentou é destruído pela morte. Então imagine o seguinte: a gente gosta de viver, porque é só o que a gente sabe fazer. Então a gente gosta de certos sabores, certos aromas, certas texturas, a gente gosta de certas pessoas, a gente tem as nossas memórias atreladas à nossa infância, à nossa família, ao namorado, à namorada, à esposa, ao filho, à filha. E a gente acumula essas experiências e a gente sonha, e a gente lembra, e a gente deseja, e a gente gosta de viver. E daqui a pouco, cara, vai acontecer um negócio que vai envolver, inclusive, muita dor, provavelmente, né? Porque doer não, morrer não deve ser muito fácil.
Apesar de que também talvez seja um pouco diferente do que a gente imagina, que a gente só pode imaginar, a gente não sabe. E que vai fazer com que ao final que a gente realmente morra, tudo que a gente construiu seja reduzido a nada. Sei lá, você construiu um baita conhecimento na sua vida, estudando a sua vida inteira. Você toma um tiro, acabou o seu conhecimento inteiro. Ninguém gosta de encarar isso, porque basicamente isso faz com que a gente tenha uma percepção da vida, de que a vida meio que não vale a pena, que a vida não tem sentido. Por isso, inclusive, a mensagem da ressurreição ela é tão fundamental. Sem a ressurreição, se a nossa esperança é só para essa vida, cara, a gente é as pessoas mais miseráveis, cara. A existência é uma coisa horrorosa. E por isso a mensagem da ressurreição. Só que algumas pessoas, sem o recurso à imagem da ressurreição e a crença na ressurreição, acabaram desenvolvendo uma teoria para tentar amenizar esse encontro com a morte. Que é um pouco essa ideia de que o ser humano sai, ele habita no corpo como alma, ele sai do corpo quando ele morre, que na verdade não morre, né? Ele continua sobre uma outra forma, num outro plano, uma outra existência, reencarnações. E basicamente, cara, essa crença é a crença dominante na maioria das religiões não cristãs, né? Se você pensar em animismo, budismo, taoísmo, hinduísmo e etc., mesmo entre os índios aqui no Brasil, essas crenças em espíritos e almas e reencarnações e não sei o quê, ela é meio que um padrão global das pessoas, que exatamente reflete o quê? Esse medo da morte. E aí você nega a morte pelo recurso da imaginação a essa entidade que supostamente habita no corpo do homem e sai do corpo do homem quando morre, e essa entidade não morre. Naturalmente, muitos povos refletiram muito a respeito disso e deram conteúdo um pouco mais concreto, entre aspas, a essa crença, especialmente aí os gregos, né, que desenvolveram bastante teorias a esse respeito. Os espíritas também são herdeiros muito dessa ideia, né, eles fazem descrições, inclusive, que não está na Bíblia. Por exemplo, quando eles falam que o fio de prata se rompe, é aquilo que faria a ligação entre o corpo e a alma, e aí quando rompe esse fio de prata, é que você realmente morre e você desencarna. Mas no final, cara, grandemente o que a gente vê é que as pessoas querem negar a existência da morte, porque elas querem se consolar que as pessoas que elas conhecem e morreram não estão mortas, elas não querem encarar a própria morte delas, e elas acabam negando o que a Bíblia diz em nome desse consolo da imortalidade da alma, e acabam não vendo a gravidade, seriedade, profundidade do Evangelho, porque esse é o problema, né? O Evangelho é a solução para esse encontro com a morte. É Deus feito homem que morreu por mim, morreu por todo mundo, e ressuscitou, e a gente que morre vai ressuscitar, e vai ressuscitar de um lado ou de outro. Então, tem solução para o problema, mas a solução não é imortalidade da alma, reencarnação, a solução é o evangelho. Quanto mais você abre a sua mente para essa fantasia da imortalidade da alma, mais você perde de vista a beleza, a seriedade, a gravidade e a importância do que de fato é o evangelho, cara. Esse é o meu problema com essa ideia como um todo. Não sei se falei demais também. Ah, tá ótimo. O Carlos Oliveira comentou. Ezequiel, Paulo disse que o salário do pecado é a morte. Então, quem peca? O corpo ou a alma? Se é o corpo, então, como a alma do ímpio vai para o inferno se ela não peca? Antes disso, só comentar aqui, o João Henrique comentou daí do Paraná. Eu simpatizo com o Paraná Clube, porque é um time que nunca fez mal a ninguém, né? Bastante simpático, tem divisão mais, então, por isso, eu simpatizo com eles. Você quer responder a pergunta do Carlos Oliveira, então? Cara... Falando do Paraná, eu morei no Paraná há alguns anos, né? Eu morei em Curitiba há uns 8 anos, morei em São José dos Pinhais, inclusive, também. Morava pertinho da Arena da Baixada. Muito legal aí, né? O mundo futebolístico. Eu não tenho muitas boas lembranças da Arena da Baixada, né? Mas tudo bem. Tudo bem, acontece. Eu, inclusive, o dia que eu cheguei em Curitiba, o Curitiba tinha sido campeão aí do Paraná. Então, Carlos, a sua pergunta é ótima. E ela toca no cerne central dessa discussão como um todo. Então, Romanos 6:23, o salário do pecado é a morte. Só existe uma forma da alma ser imortal, é ela ser alheia ao pecado. Porque se a alma pecasse e não morresse, aí você teria que o salário do pecado não é a morte. Porque a alma peca e no final ela nunca morre, nunca vai morrer. Só que se você lança essa ideia de que o salário do pecado é a morte,
E a alma, para não morrer, ela não pode pecar, você não consegue explicar o tal do tormento eterno da alma do ímpio. Por que que o ímpio, em tese, ele estaria sofrendo eternamente lá no inferno, segundo a visão da maioria? É porque eles são pecadores, né? E aí, por serem pecadores, eles pecam contra Deus, eles não se arrependem, e aí eles vão eternamente sofrer em função desse pecado. Só que se a alma é o cerne, ou se na alma está o cerne desse pecado, ela teria que morrer para pagar o salário do pecado. Se ela não morre, ela não poderia sofrer eternamente. Esse é só um dos dilemas lógicos que a gente percebe que existe, né, no mundo imortalista. Mas uma coisa engraçada também é que nenhum imortalista parece que se preocupa muito com essas lógicas. Assim, é bem engraçado isso. Eles não se preocupam em refutar a ausência de lógica da visão deles. Eles se calcam no fato de que a maioria, de forma meio inadvertida e refletida, pensa como eles. E aí, por isso, já que a maioria concorda comigo, eu falar qualquer bobagem, a galera vai ter a tendência de concordar, sem escrutinar, sem aprofundar e sem responder aos dilemas lógicos, né? Então, essa questão de Romanos 6, 23, aí, na minha opinião, é uma questão que refuta completamente a visão imortalista, porque se o salário do pecado é a morte, a alma que pecar, essa morrerá. A alma só pode ser imortal se ela for sem pecado. Se a alma for sem pecado, não vai ter ímpio nenhum sofrendo no inferno. Perfeito. É só fazer aqui um adendo, né? Quando Deus diz, né, certamente você morrerá se você pecar, qual o único conceito de morte que Eva naturalmente entenderia daí, né? Óbvio que era a morte natural, né? Ela já tinha visto pessoas vivas, né, e animais vivos. Então, o conceito mais natural é da morte como o inverso da vida, né? A morte, o inverso da vida, é simplesmente a morte literal, a morte biológica, né? Seria pedir muito que Eva entendesse o conceito espiritual de morte, que é tão complexo que até hoje os teólogos ficam discutindo para saber o que vem a ser. É óbvio que Eva naturalmente ia entender da forma mais simples. A morte é o inverso da vida. Porque Deus não criou o homem para morrer, originalmente, né? Deus não criou o homem naturalmente imortal, mas também não naturalmente mortal, mas capaz de uma coisa ou de outra, né? Por isso que ele colocou a árvore da vida no jardim, né? Quando ele diz, deixa eu só colocar eu aqui na tela aqui, né? Quando ele diz que se você comer dessa árvore, você virá para sempre, é óbvio que ele não tinha colocado uma alma imortal do ser humano, né? Senão ele já teria, porque qual a utilidade de colocar a árvore da vida no jardim se já tivesse sido criado com a imortalidade, né? Você ia viver para sempre, mas você ia viver para sempre do mesmo jeito com a alma imortal que Deus colocou, né? Então não faz nenhum sentido, né? Obviamente isso aqui implica necessariamente que Deus não tinha colocado uma alma imortal no homem, e a gente vê isso claramente no próprio relato da criação do homem, né? Que é muito conhecido, né? Gênesis 2:7. O pastor Ezequiel já deve saber de cor, mas vamos ler aqui. Então o Senhor Deus formou o homem do pó da terra e soprou em suas narinas o fôlego da vida, e o homem tornou-se uma alma vivente. Então Deus não colocou uma alma no homem, seja mortal ou imortal. Não, a alma é simplesmente o que o homem é, né? O resultado do fôlego com o pó da terra, né? Ou seja, do corpo com o espírito, é simplesmente uma alma. Por isso que quando a gente morre, é uma alma morta. Enquanto a gente está vivo, é uma alma vivente. No meu livro, que vou terminar em um mês, mais ou menos, né? Acho que em menos de um mês já está pronto o livro de 2.000 páginas sobre esse assunto, onde eu tenho lá, mostro literalmente 300 ocorrências da morte da alma no original grego e hebraico, né? Para você ver, pra você ter uma ideia, né? E também tem uma outra questão bem interessante, né? Para quem fala, não, é uma morte meramente espiritual, Lucas, né? Porque os caras estão no inferno e é isso que significa morte, né? Vamos lá no Apocalipse 20, tem um capítulo que vai dizer o seguinte, verso 14. Então a morte e o Hades foram lançados no lago de fogo. O lago de fogo é a segunda morte. Além do fato de que seria bastante ridículo, né, pitoresco imaginar o um inferno, como eles imaginam o Hades, ser lançado dentro de outro inferno literal, né, que é como eles imaginam que seria o lago de fogo, também tem um problema aqui. Porque aqui diz que eles vão para a segunda morte. Agora, como é que você vai matar um morto, né? Porque se eles já estavam mortos espiritualmente, porque óbvio que a Bíblia diz que os ímpios já estão mortos em seus delitos e pecados, já estão mortos hoje, né? Então, como é que eles vão ser mortos na segunda morte? Não faz sentido, né? Deveria ser uma morte só que se estende para sempre, né? A não ser que você vá matar um morto, né? Seria um zumbi, no caso, né? Então, obviamente, aqui exige que essa morte seja uma morte literal, uma morte biológica. Ou seja, a primeira morte é a morte que a gente passa no final dessa vida, a segunda morte é a morte eterna, né? Essa morte, sim, a segunda é só os ímpios que vão passar e não justos. Por isso que não tem nenhuma parte do Apocalipse que diga que o justo não vai passar pela primeira morte. Só diz que não vai passar pela segunda morte, porque todo mundo morre nessa primeira morte. Se a segunda morte, no mesmo sentido da primeira, que é o mais lógico,
Então, ela também tem que ser no sentido literal, biológico, né, de você simplesmente deixar de existir. Só que colocar alguns comentários, né? Esse livro vai me interessar se tiver hebraico nele. Tem essas 300 citações da Morte da Alma, tem todas elas no original hebraico e no grego, né? Então, vai ter lá. Deixa eu ver, tem alguém que perguntou aqui alguma coisa sobre o seio de Abraão? Deixa eu ver aqui o Ivani. Quando morremos, nosso fôlego vai para o seio de Abraão? Responde aí, Ezequiel. Todas as metáforas bíblicas, Ivanir, elas não são para ser tomadas de forma literal. O que a Bíblia diz é que, lá em Eclesiastes, quando a pessoa morre, o fôlego volta para Deus que o deu, ponto. Lá em Lucas 16, não se fala que o fôlego vai para o seio de Abraão. E, inclusive, uma coisa interessante é que se você pegar e ler o texto de Lucas 16 muito literalmente, em nenhum momento se afirma que o que vai lá ao seio de Abraão é a alma ou o espírito, tanto do rico quanto do Lázaro, né? Olha lá, diz assim a palavra, né? Disse Jesus aos discípulos, havia um homem rico que tinha um administrador, aliás, essa é a parábola do administrador. Havia um certo homem rico que vestia de púrpura e linho finíssimo, todos os dias se regalava. Também havia certo mendigo chamado Lázaro, coberto de chagas, que jazia à porta daquele. Desejava alimentar-se das migalhas, etc. Aconteceu morrer o mendigo e ser levado pelos anjos para o seio de Abraão. Então, olha só, a narrativa bíblica não é assim, que morre o mendigo, então o fôlego dele vai para algum lugar, então a alma dele vai para algum lugar. Não, ele morre e é levado até aquele lugar. Tanto que as próprias imagens descritas na parábola são corpóreas, né? Lá ele tem língua, lá ele tem dedo, lá ele tem sede, lá ele acha que você pegar um pouquinho de água e colocar na língua dele vai aliviar o sofrimento dele. Também não faria nenhum sentido se a imagem popular fosse correta, né? O cara tá com o corpo inteiro no fogo, uma gotinha de fogo, de água na língua vai resolver o problema dele? Obviamente que não. Então, tipo assim, são inúmeras inconsistências. Então, não, nós não dizemos que o fôlego vai para o seio de Abraão. O que nós dizemos é que Lucas 16 é uma parábola, é uma história que não deve ser tomada literalmente, até porque também, se fosse esse o caso, quem morreu antes de Abraão existir não ia para lugar nenhum porque não tinha seio de Abraão? Não faz nenhum sentido. Inclusive, a própria ideia de Lucas 16, ela é muito importante da gente dizer, não sei se a gente vai querer aprofundar nisso depois, Lucas, mas basicamente é o seguinte, Lucas 16 tem todo o propósito de fazer as pessoas crerem no Antigo Testamento e seguirem o Antigo Testamento, porque a ideia é que eles têm Moisés e os profetas que os ouça, e aí, independentemente de haver ressurreição de mortos ou não, no caso ali da lição de moral que Jesus conta em relação a essa história. Então, veja bem, lá no Antigo Testamento, você tem as maiores revelações bíblicas a respeito da inexistência dessa entidade imaterial, da realidade da morte e tudo mais. Tanto que os imortalistas querem dizer que o Antigo Testamento tem uma luz menor do que o Novo Testamento, que seria uma luz aí progressiva, que seria mais clara. Mas Lucas 16 faz você olhar para o Antigo Testamento, para Moisés e os profetas, para em relação ao seu cuidado com o pobre e tudo mais. Agora veja, como é que Lucas 16, Jesus falaria para você dar razão a Moisés e os profetas no que eles escreveram a respeito dos mortos, mas não dê razão a eles quando eles escreveram a respeito da morte? Porque agora eu vou trazer uma outra visão que é contrária à visão deles. Não faz nenhum sentido. Essa é uma das razões pelas quais a gente entende que Lucas 16 é uma parábola e não para ser tomado de forma literal, como se tivesse fôlego lá no seio de Abraão. Já batemos recorde de todas as lives do canal com mais espectadores simultâneos, o máximo tinha sido 30, já estamos 44 aqui, né? Glória a Deus. Agora, só a pergunta, deixa eu voltar lá para a pergunta. Quando morrer, o nosso fôlego vai para o seio de Abraão? Isso aí já parte de um pressuposto errado, de que a alma é a mesma coisa que o espírito, ou fôlego, né? Exato. Porque é uma coisa bem interessante, né? Eu acabei de falar que existem 300 citações bíblicas da morte da alma nos originais hebraico e grego. Quantas citações tem da morte do espírito? A resposta é zero. Ah, então é porque o espírito é imortal? Não, também não tem nenhuma que diga que o espírito é imortal. A questão é que o espírito não é um ser pessoal. O espírito é simplesmente a respiração, o fôlego que Deus nos deu para fazer que o corpo exista. Então, da mesma forma que ninguém fala, nossa respiração morreu quando a gente morre. Não existe isso, né? A gente simplesmente fala que a pessoa deixou de respirar, né? Então, é a coisa mais, o sentido mais lógico é esse, né? Exato. É curioso também notar que existem dúzias de passagens que falam da alma
no Sheol ou no Hades, e a gente vai falar mais sobre o significado do Sheol e o Hades mais para frente nessa live, né? Mas não existe nenhum texto que fala do espírito no Sheol ou no Hades. Por quê? Porque o espírito volta para Deus, está no céu, que é simplesmente o fôlego da vida, não é nada de uma alma, né? Então, agora é curioso que, para os imortalistas, o espírito e a alma são a mesma coisa, pelo menos para os que são dicotomistas, né? E mesmo para aqueles que não são dicotomistas, que são tricotomistas, eles não sabem distinguir direito o que é o espírito e a alma. Eles acham que são duas coisas, de certa forma, inseparáveis, não que um vai para um lugar e o outro vai para o outro, né? Então, como é que explica o fato de que uma 300 vezes morre, a outra não, e como uma vai um monte de vezes para o Sheol ou para o Hades e a outra nunca, né? A resposta é muito óbvia, né? Porque o espírito, primeiro, não tem nada a ver com a alma e, segundo, não é um ente pessoal para viver ou morrer, é simplesmente a nossa respiração. Inclusive, no texto que eles gostam de usar, né, o pastor Ezequiel já leu agora há pouco, que fala, Eclesiastes 12, 7, o pó volte à terra de onde veio, o espírito volte a Deus que o deu. Presta atenção nesse termo aqui, volte. Se diz que o espírito volta para Deus, se o espírito fosse um ser pessoal, significa que a gente já existiria na presença de Deus antes da encarnação. O que, que é isso? É exatamente o espiritismo, é a doutrina da pré-existência das almas. Né? Isso é uma heresia assim, que é rejeitada pelos próprios imortalistas cristãos, né? Pelos próprios crentes. Né? Só que é exatamente a heresia que eles estão obrigados a chegar se eles vão interpretar o texto aqui, o espírito, nesse caso, como sendo um ser pessoal, uma alma consciente, etc. Né? Porque se diz o espírito volte para Deus, estava com Deus. Né? Só, algo só volta para alguém que estava lá antes. Né? E, no entanto, quando a gente entende que o espírito é uma coisa impessoal que veio para Deus e volta para Deus, faz todo sentido. Né? Se o espírito é só o sopro que Deus soprou originalmente em Adão, esse sopro volta para Deus na morte e ele volta a soprar novamente para ressuscitar um corpo morto por ocasião da ressurreição. É simplesmente isso. Para terminar aqui, tem mais um texto que vai deixar isso bem claro, né? Que é Salmo 104, 29 a 30, vai dizer o seguinte: quando escondes o rosto, entra em pânico. Aqui o contexto está falando dos animais marinhos, né? Quem quiser ir lá no contexto do Salmo 104. Quando lhes retiras o fôlego, morre e volta ao pó. Quando sopras o teu fôlego, são criados e renovas a face da terra. Então aqui o mesmo processo que aconteceu com os seres humanos é o mesmo processo que acontece com os animais. Deus sopra o fôlego, eles são criados. Deus retira o fôlego, eles morrem. A diferença é que, no caso dos seres humanos, eu sopro o fôlego novamente e eles são ressuscitados. No caso dos animais, tem um texto que fala da ressurreição de animais. Né? Eu só vou querer ler mais alguns comentários aqui. O Herbert comentou o seguinte: Lucas Ezequiel, vamos supor que exista essa alma imortal. Se essa alma já está na glória com Deus, por que Jesus voltaria para ressuscitar os mortos? Você tem alguma ideia, algum raciocínio? Só antes disso, né, a gente já falou do céu de Abraão, né? Estava esquecendo de comentar sobre isso. O céu de Abraão não é um lugar chamado o seio de Abraão, né? Inclusive, o pastor Ezequiel foi muito inteligente em fazer essa colocação, né? Então, onde que ia antes de Abraão existir, né? Será que já tinha o nome de céu de Abraão antes de Abraão, né? Inclusive, a NVI, ela traduz por ao seu lado, ao invés de no seu seio, né? Porque é simplesmente uma expressão semítica para falar que alguém estava perto de outra pessoa, né? Ao lado de outra pessoa. Por exemplo, João 1, a gente vai ver o seguinte, verso 18. Deus nunca foi visto por ninguém. O filho unigênito que está no seio do pai, este o revelou. Aqui o seio do pai não é um lugar chamado o seio do pai, né? Não, é simplesmente a forma de falar que Jesus está assentado à direita do pai, né? Está ali do lado do pai, né? Então, na parábola, o Lázaro estava ao lado de Abraão. Não é que exista um lugar, um compartimento chamado seio de Abraão, que nem eles inventaram, né? Mas aqui eu já vou passando essa pergunta, que é excelente, né? Que está no cerne, inclusive a razão que fez com que abandonasse a imortalidade da alma lá há bastante tempo, foi justamente a questão da ressurreição, né? Então, se você quiser explicar se existe realmente uma incongruência entre acreditar na imortalidade da alma e na ressurreição dos mortos, né? Qual a lógica que existe em acreditar nas duas doutrinas? Então, Herbert, de fato, esse é mais um dos vários problemas que os imortalistas têm, e não são poucos os problemas, né? O imortalista, ele tenta, na verdade, suavizar esse problema, dizendo assim, que existe uma imortalidade da alma no período intermediário entre a morte e a ressurreição, mas a ressurreição seria muito importante para dar assim, um pouco do toque final de como que seria a imortalidade, onde essa alma imortal voltaria a habitar no corpo e aí para viver a vida eterna e blá blá blá. Entretanto, o maior problema que eu vejo com essa visão como um todo é que teoricamente, você abre espaço para a irrelevância da ressurreição para que a pessoa tenha a vida eterna. Então, por exemplo, uma alma imortal sai do seu corpo e ela não morre.
Vamos trabalhar numa hipótese de que não houvesse ressurreição. Essa alma imortal teria a vida eterna, porque ela estaria viva por toda a eternidade. Ela nunca viria a morrer sob nenhuma hipótese, em nenhum momento, nunca. Então isso é uma espécie de vida eterna. Só que o que, que acontece? Nesse caso, você estaria pregando a vida eterna, primeiro, para quem não ressuscita na primeira ressurreição. Isso é um problema grave. Segundo problema, você está pregando a vida eterna mesmo para pessoas ímpias, que inclusive é o problema de quem crê no tormento eterno. Porque o tormento eterno é uma espécie de vida eterna, não é morte eterna, não tem morte. Então é uma vida eterna. Então, você simplesmente vai dizer o quê, então? Que a vida eterna, ela é um dom que independe da sua salvação. Quando você leva a ideia da imortalidade da alma a sério. E não adianta eles dizerem que não, é muito importante vir a ressuscitar em algum momento para a Bíblia se cumprir. Não, em tese não, porque esse pessoal não está se preocupando com a Bíblia, esse pessoal está se preocupando com uma filosofia externa que quer ser colocada sobre a Bíblia, mas que no final das contas acaba demonstrando incongruências. E se a alma é imortal, a ressurreição é descartável, inclusive é impertinente. Quando os primeiros cristãos foram pregar o evangelho, nessa mentalidade mais pagã e etc., dos romanos e dos gregos, eles encontraram uma forte reação da parte dos pagãos, que acreditavam que o conceito de ressurreição era completamente estúpido, completamente irrelevante. Por quê? Porque na visão deles, a alma estava presa no corpo, e quando morre, você é liberto da prisão. Você voltar a ser preso é o ápice da coisa estúpida, é tipo o Lula, entendeu? Lula foi preso, agora foi solto. Se ele fosse preso de novo, o lulista ia dizer que essa é a maior desgraça que poderia existir. É a mesma coisa. Para o pagão, saiu do corpo, já tá livre, tá bem. Aí volta para o corpo, que doutrina estúpida, exatamente por causa do paradigma da imortalidade da alma. Agora, Lucas, você falou que não tem nenhum texto na Bíblia da morte do espírito, e de fato essa é uma ausência muito curiosa, mas eu queria que você comentasse, se possível, Isaías 57, verso 16. Se você puder pegar a sua Bíblia aí ou abrir no Google, ó, eu vou ler aqui para você dar uma olhada. Olha o que a Bíblia diz aqui. Não contenderei para sempre, nem me indignarei continuamente, porque do contrário o espírito definharia diante de mim o fôlego de vida que eu criei. Eu entendo que nesse texto, conquanto ele não fale literalmente da morte de um espírito, ele coloca essa morte em perspectiva. Né? Tipo assim, ó, Deus não vai se indignar continuamente, porque se ele se indignar, ele vai destruir o fôlego de vida, o espírito que ele criou. E aí, tem um quesinho de morte de espírito aí ou não? Sim, nesse caso a gente pode dizer que o espírito deixou de existir. Aí sim que a gente pode falar que a pessoa deixou de respirar. Né? O termo morte em si seria mais aplicado para um ser pessoal, né? No caso, né? O espírito como a alma. Só aqui, vários comentários foram feitos aqui. Mas eu só queria ler aqui sobre a questão da ressurreição. Tem um texto que eu sempre uso em todos os meus debates sobre esse tema. Eu abro com esse texto e nenhum imortalista consegue responder, né, o texto. Né? Todo mundo já sabe que eu vou citar esse texto e mesmo assim não consegue responder. Que é o texto que fala, 1 Coríntios 15, 32, que diz o seguinte: se for por meras razões humanas que lutei com feras em Éfeso, o que ganhei com isso? Se os mortos não ressuscitam, comamos e bebamos, porque morreremos. Aí é o que eu sempre pergunto, né? Por que Paulo diria que se os mortos não ressuscitam, comamos e bebamos, porque amanhã morreremos, se na visão de Paulo, supostamente, né, ele acreditasse que a gente já estaria com Deus nesse momento, né, no estado intermediário, antes mesmo da ressurreição? Quer dizer, né, que sentido faz dizer, ó, viva de uma forma hedonista, não se preocupe com nada, né, se não vai ter ressurreição, né, pode pecar à vontade, né, que não vai dar em nada, né, porque para Paulo, se não há ressurreição dos mortos, então morreu, acabou para sempre, não existe mais nada, né. Agora, se ele acreditar, pode falar. Perfeito, exatamente isso, irretocável. Então, se ele acreditasse que depois da morte a alma sai do corpo, vai para o céu e tudo mais, né? Então não faria nenhum sentido, né? Dizer, não tem ressurreição, então acabou, né? Que nem ele vai falar de novo sobre isso lá no verso 18, ele vai dizer o seguinte, né? Neste caso também os que dormirem em Cristo estão perdidos, como tenham perdido no céu, né? Não faz nenhum sentido. Se é somente para esta vida que temos esperança em Cristo, dentre todos os homens somos os mais dignos de compaixão.
né, seria os mais dignos de compaixão se tivesse a eternidade com Deus, o céu, em um estado incorpóreo, né? Não parece fazer nenhum sentido isso, né? Porque não faz. Então, eles são obrigados a dizer, ah, a ressurreição é importante e tal, mas eles não têm como dizer que a ressurreição é uma coisa necessária, se a gente já estaria com Deus antes disso, né? E pior, na verdade, para muita gente, seria até um anticlímax, porque eles prefeririam estar fora do corpo, poder voar nas nuvens, né? Poder fazer todas aquelas coisas, atravessar paredes, né? E tudo mais, do que ter um corpo de carne e osso, né? Então, por que seria contraproducente você voltar para ser ressuscitado, né? O corpo, e que na visão imortalista é uma reencarnação, não é uma ressurreição de fato, né? Porque se a sua essência é uma alma, a ressurreição é o religar do corpo com a alma, então você vai reencarnar, né? Encarnar de novo, e não ressuscitar. E nesse caso, né, não faria nem sentido, porque seria algo que a maioria das pessoas sequer desejaria estar, né? A condição de sem corpo seria preferível à condição com corpo. É por isso que os gregos zombaram de Paulo quando Paulo pregou a ressurreição para eles lá em Atos 17, né? Porque para eles não fazia sentido. Você vai ressuscitar, mas você já está melhor sem fora do corpo, né? Não faz sentido. E na visão imortalista, de fato, não faz sentido. Na visão bíblica, faz, justamente porque não existe vida se não for pela ressurreição, né? Deixa eu só ler aqui mais alguns comentários. Esse aqui é aquilo que eu já tinha acabado de ler, né? Deixa eu ocultar esse comentário, então. Vamos para esse daqui. Uma vez um católico falou para mim que o espírito habita dentro da alma e a alma habita dentro do corpo. Isso daí eu gostaria de saber qual o referencial bíblico que tem, né? Para um espírito dentro da alma, a alma dentro do corpo e tal. Isso lembra bastante a doutrina espírita, do perispírito, né? Não sei se você conhece, que existe o corpo, o espírito e o perispírito que fica entre, que liga um corpo com o espírito, né? Eles tinham essas ideias do espiritismo, eles não tinham da Bíblia, né? Isso que é mais bizarro, né? O Rogido comentou, Lucas em Mateus 25:46 diz que os ímpios irão para o castigo eterno e os justos para a vida eterna. Se a vida eterna aqui refere-se a uma vida sem fim, por que o castigo eterno dos ímpios não terá fim? Você quer responder essa, Ezequiel? Posso, claro. Essa é uma má concepção assim, muito recorrente, né? De que a gente que é aniquilacionista nega o castigo eterno. Isso é um absurdo. O que nós negamos é a natureza do castigo que alguns acreditam que vai existir, a gente entende que não tem base bíblica alguma. No aniquilacionismo, a segunda morte é uma morte eterna. Isso é um castigo eterno. Então, a pessoa que vai morrer a segunda morte, ela nunca mais vai ressuscitar, ela nunca mais vai ter vida, ela nunca mais vai ter sentimento, ela nunca mais vai ter lembrança, ela nunca mais vai ter existência sob nenhuma hipótese, em nenhum momento. Isso se chama castigo eterno. O que a gente nega é que esse castigo se dê na forma de uma alma ou corpo imortais que venham a sofrer eternamente. É isso que a gente nega. A gente nega a natureza desse castigo conforme o entendimento popular, não a extensão do castigo. Na visão aniquilacionista, o castigo é eterno, mas não o sofrimento. Sim, inclusive, se a gente for ver no original grego, né? Tá lá colasse, ou colazinho, não sei exatamente qual a pronúncia mais correta, acho que é colase, né? E se a gente for ver, na literatura grega, ela é usada muitas e muitas vezes para significar justamente a pena de morte, né? Uhum. Inclusive tem um texto lá, eu quero ver se eu acho aqui, porque eu faço a citação no meu livro, né? Um texto do livro de Macabeus, segundo Macabeus, onde ele vai citar exatamente esse termo para falar da morte de um cara lá que ia sofrer colase, que pelo contexto está falando ali claramente da morte, né? Depois eu vou ver se eu acho exatamente a citação para citar aqui, né? Então existem muitas ocorrências onde o termo ele é usado no sentido da morte e não no sentido de vida, né? E, inclusive é por isso que a Bíblia sempre vai colocar em contraste dois estilos, o quê? Vida eterna e tormento eterno? Não, vida eterna ou morte eterna. Né? Existem dúzias de textos que fazem esse contraste entre vida e morte. Não faz sentido que aqui seja a única ocasião da Bíblia inteira que foge do padrão encontrado em toda a Escritura. Ou seja, não vida e morte, mas sem vida e vida em outro lugar. Não, aqui é o mesmo padrão de vida eterna ou morte eterna. Você ou vai existir para sempre ou vai inexistir para sempre. Né? Então, não tem nada a ver aqui com você ter vida eterna no céu ou vida eterna no inferno. Né? Porque, repito, a não ser que você prove que o termo colase, no grego, ele precisa ser necessariamente entendido no sentido de uma atividade consciente que a pessoa esteja passando. Né? Mas a gente vê, que eu repito, né, tanto na linguagem bíblica, né, como na linguagem da literatura grega da época, ele era muitas vezes usado no sentido da pena de morte. Tem muitos léxicos do grego, inclusive, que afirmam exatamente isso. Né?
Vou ver aqui mais uma questão aqui que foi levantada. O Carlos Oliveira perguntou: sei que não é Ezequiel, sei que não é imortalista, mas como um imortalista pode crer na doutrina da imortalidade da alma, sendo que a eternidade do homem era condicional à obediência de Deus? Olha, Carlos, as pessoas, elas nem sempre têm um rigor filosófico, acadêmico, intelectual na hora de escrutinar as suas próprias crenças. Inclusive, esse é um dos motivos pelos quais, às vezes, quando uma pessoa que não tinha assim muito costume de estudar a Bíblia toma consciência dos ataques que se fazem à Bíblia por parte de filósofos e ateus e cientistas e não sei o quê, às vezes perde a fé. Por quê? Porque a pessoa nem imaginava o quantos dilemas lógicos existiam por detrás das doutrinas, dos textos, das imagens. Então, na verdade, as pessoas são um pouco preguiçosas, elas também não são muito incentivadas a fazer boa interpretação de texto, até por questões educacionais, e também as igrejas, elas não estimulam um pensamento crítico em relação a essas coisas. Se você é de uma igreja imortalista, você começa a trazer esses questionamentos, rapidamente algum pastor vai te visitar, vai querer te demover das suas dúvidas, às vezes vai até te disciplinar, não deixar você cantar, não deixar você pregar, e um monte de coisas ruins que acontecem. Então, por causa disso, a maioria das pessoas acaba esfriando na curiosidade a respeito dos dilemas lógicos e das questões doutrinárias, e acaba simplesmente ignorando essas questões e vivendo mais com foco nas questões práticas do que nas questões teóricas. A gente que tem a mente um pouco mais assim curiosa e um pouco mais inquieta nessas discussões, a gente não gosta muito de ter essa autoridade do tipo assim, isso aqui você não pode questionar. Inclusive, essa é uma das razões pelas quais eu, o Lucas e muitos outros, questionando estas questões, chegamos a um entendimento diferente da maioria. Mas, infelizmente, a maioria das pessoas não é muito estimulada para isso. Então, o imortalista médio, ele nunca parou para pensar nessas questões. E, às vezes, ele se satisfaz com respostas rasas a essas perguntas, com base na autoridade eclesiástica. Então, é uma ampla gama de questões. Tem que ver com psicologia, com família, com sociedade, com igreja, com tradição, que acaba simplesmente sufocando, né, o pensamento, o raciocínio, o questionamento à base da escritura. Só fazendo um adendo aqui, né, para não ficar sem citar, né, eu falei que tinha uma citação lá em 2 Macabeus, onde colase era usado no sentido de morte, né? Só para ler a citação inteira, né? Está lá em 2 Macabeus 4:38, vai dizer o seguinte: excitado assim por uma cólera violenta, despejou imediatamente Andrônico de suas púrpuras, rasgou-lhe as vestes, mandou que levasse através de toda a cidade até o lugar onde havia a mão sacrílega sobre Onias. E ali acabou com a vida do homicida. Assim, o Senhor deu-lhe o merecido castigo. Aqui, onde está falando o merecido castigo, o castigo no grego da Septuaginta, está lá, colase, que é exatamente o mesmo termo usado lá em Mateus 25:46, né? Para falar do castigo eterno, né? Só que aqui, esse colase está falando justamente da morte dele, né? Acabou com a vida do homicida. Não está falando de um tormento consciente que a pessoa passou, né? Então, se colase, ele era, e aqui tem várias citações no meu livro que eu passo, né? De citações da época, né? Onde fala de condenado à morte, e lá no grego está lá colase, né? Se ele era usado no sentido da morte, então morre o argumento imortalista de que, não, esse castigo eterno, ele tem que necessariamente ser entendido no sentido de um tormento eterno, né? Existem quatro palavras gregas para tormento, ou sofrimento, dor, etc., no grego, e nenhuma delas é usada aqui, né? Pelo contrário, a Bíblia sempre vai usar apenas palavras para punição, como essa aí, que já falei que significa morte, ou mais diretamente morte, destruição, né, aniquilação, extermínio, etc. O Samuel Battiotti, no livro dele, ele vai citar que mais de 40 substantivos diferentes são usados no hebraico e no grego para designar aniquilações do final dos ímpios, né? Ou seja, eles literalmente esgotaram todos os recursos da língua hebraica e grega, né, para falar da morte dos ímpios, e mesmo assim eles acreditam que eles vão passar existindo para sempre no inferno, né? E antes alguém fala, ah, não, mas isso aqui é simplesmente uma forma de falar da eterna separação de Deus, no sentido de, né, a pessoa vai estar completamente afastada de Deus, mas continua viva. Só que tem um problema, porque Paulo diz que nele, em Deus, vivemos, nos movemos e existimos. Ou seja, ninguém pode existir permanentemente longe de Deus, né? Então, a própria vida, a própria existência, ela depende de você estar conectado com Deus. Então, não existe como você passar a eternidade no lago de fogo, né? Literalmente, completamente apartado de Deus. Aqui, a morte tem que ser uma morte real e literal, né? Deixa eu ver mais comentários que foram feitos aqui.
O Matheus Inovador comentou o seguinte: no dia do juízo final, os ímpios serão jogados no Lago de Fogo e uns vão receber mais açoites do que outros. Está lá em Lucas 12, 47 e 48, né? No Lago de Fogo, uns vão receber mais açoites do que outros. Então, como pode ter essa gradação de castigo se os ímpios não têm uma alma imortal? Se não seria mais lógico acreditar na aniquilação? Você quer falar sobre essa questão da proporcionalidade dos castigos, Ezequiel? Porque tem muita gente que afirma que, para quem é aniquilacionista, não acredita que vai ter castigo pelos pecados, né? Então, Deus vai castigar Hitler da mesma forma que castigou o ladrão de frango lá, que, né, de 12 anos, que morreu e tal, e ambos seriam aniquilados sem passar por sofrimento nenhum. É isso mesmo? Então, perfeito. O texto de Lucas, né, onde Jesus fala das pessoas que têm mais consciência vão sofrer mais e etc., aquele que conheceu a vontade do seu Senhor e não fez, vai sofrer mais do que aquele que é condenado em outras circunstâncias menos favoráveis. Então, isso indica que a sabedoria de Deus é que vai conduzir a todo o processo de juízo e aniquilação dos ímpios. E coisas que a gente nem imagina, né? Porque uma questão interessante é, sem a segunda ressurreição, talvez esses temores fossem corretos. Se ninguém passasse pela segunda ressurreição e simplesmente depois que morreu não ressuscitaria e acabou, aí de fato a punição seria basicamente parecida com todos. Mas como vai haver uma segunda ressurreição, Deus nessa segunda ressurreição vai colocar todos diante de si, vai trazer todos diante de Cristo e vai fazer com que caia fogo do céu e venha consumir a todos. Essa é uma forma da Bíblia dizer que Deus é que vai acertar as contas com essas pessoas. E a gente pode pressupor, em função da sabedoria de Deus, do amor de Deus, é que ele vai fazer as coisas de uma tal forma que vai cumprir plenamente a sua justiça. Então, se nós, seres humanos, temos um senso de justiça, mesmo sendo pecadores, Deus sem pecado tem um senso de justiça absolutamente perfeito. Então, nada vai restar de injusto nesse processo. Então, se é justo que quem pecou mais e mais consciente, de forma mais grave, sofra mais do que aquele que pecou menos, mas ainda assim também pecou e foi condenado, isso está contemplado no juízo divino. De uma maneira que Deus, como perfeito, pode fazer de forma melhor do que a gente poderia fazer. Porque uma das dificuldades inclusive do direito penal é essa, sabe, Lucas? Que no direito penal, você fazer dosimetria da pena e o que é a pena justa ou injusta por determinados delitos é uma discussão filosófica muito grave, porque a gente não é Deus para saber a real extensão de culpa e a real extensão de uma punição que pode, né, pagar por uma determinada culpa. Deus não tem esse problema. Deus consegue fazer a dosimetria da pena e a natureza da pena e a duração e etc. de forma perfeita. Então, a gente não tem todas as respostas para dizer como que será. Então, por exemplo, sei lá, a alma de Hitler, o corpo de Hitler vai ser mais casca-grossa quando cair no fogo e vai durar mais tempo do que o pecador menos culpado do que Hitler. Pode ser que Deus tenha outras formas de solucionar esse dilema, mas a gente descansa na certeza de que Deus é sábio e não vai ser injusto nesse processo, vai ser o contrário disso, vai ser perfeitamente justo e vai pagar cada um segundo as suas obras. Sim, só gostaria de complementar ali em alguns textos que falam sobre isso, né? Deixa eu abrir a tela aqui, sempre esqueço. Lucas 12, 47, 48, né? É o texto que ele citou indiretamente. Aquele servo que conhece a vontade do seu senhor e não prepara o que ele deseja, nem o realiza, receberá muitos açoites. Mas aquele que não a conhece e pratica coisas merecedoras de castigo, receberá poucos açoites. Aí, olha que coisa interessante, né? Como é que alguém pode levar poucos açoites se ele vai ser açoitado para sempre, eternamente, né? Por acaso alguém vai ficar infinitamente levando açoite e alguém vai dizer, ah, não, você levou pouco, hein? Não faz nenhum sentido isso, né? Evidentemente que o pouco, ele pressupõe um fim, né? E além disso, ele diz, alguns vão receber muitos, outros poucos. Ou seja, não é que todo mundo vai pagar eternamente no inferno, não. Vai ser uma coisa proporcional aos pecados de cada um. Por isso que, na visão imortalista, aí sim se realiza aquilo que eles afirmam que é para os aniquilacionistas, né? De alguém como Hitler pagar o mesmo tanto de um ladrão de frango lá, né, que morreu com 12 anos, né? Não, a gente vê claramente que existe uma proporcionalidade no tempo de castigo de cada um. E repito, não existiria proporcionalidade se todo mundo vai pagar infinitamente no inferno. Não existe infinito mais um, né? Se é infinito, é infinito, acabou, né? Então não teria como ser alguém pagar mais do que o outro se todo mundo vai ser açoitado para sempre.
Outros textos vão deixar muito claro isso, né? Lucas 12, 58 a 59. Quando algum de vocês estiver indo com seu adversário para magistrado, faça tudo para se reconciliar com ele no caminho, para que ele não arraste ao juiz, e o juiz entregue ao oficial de justiça, e o oficial de justiça o jogue na prisão. Eu lhe digo que você não sairá de lá nunca, é isso que ele diz? Não. Enquanto não pagar o último centavo. Então não é que ele nunca vai sair da prisão, não. Ele vai sair, mas quando pagar o último centavo. Hein? A mesma coisa a gente vai ver lá no texto de Mateus 18, 32 e 35. Vai dizer o seguinte: indignando-se, o Senhor entregou aquele servo aos carrascos, até que lhe pagasse toda a dívida. Assim também o meu Pai que está no céu fará com vocês, se do íntimo não perdoarem cada um ao seu irmão. Então a gente argumenta, e muitas vezes, e com razão, né? E aquele texto que fala, né, que José não teve relações com Maria até que ele nascesse o filho primogênito de Jesus, isso implica que depois eles tiveram de fato relações, né? E é o que a gente crê como evangélico, né? E é o que a boa exegese manda. Agora, quando a mesma expressão é usada aqui nesses textos, né? Ah, você não sairá de lá enquanto tu não pagar o último centavo, ou até que não pagasse tudo que devia, aí não. Aí nesse caso eles mudam a lógica e não, ele nunca vai sair da prisão, nunca vai pagar o que deve, né? Que é algo que, como eu falei, não faz nenhum sentido, né? Isso aí já refuta cabalmente a doutrina de que eles vão queimar eternamente no inferno, de forma consciente, né? Vamos ver aqui mais comentários. Peraí, já li isso aqui. Mateus 10, 28, né? Você tem um livro sobre esse tema ou eu estou confundindo? Sim, tenho sim. Ah, então você tem bastante coisa a falar sobre esse texto. Eu já passo a palavra. Cara, Mateus 10, 28 é um dos textos mais importantes dentro dessa discussão, porque ele é muito útil para os imortalistas, né? No sentido de que é fácil você pressupor a doutrina imortalista da alma como entidade imaterial e jogar para dentro desse texto e fingir que Jesus pregou esse treco aí. Só que a gente demonstra no livro, é um livrinho curto, inclusive, acho que é umas 100, 140 páginas, é um livrinho curtinho, onde a gente pega e faz uma análise de todo o capítulo e de toda a passagem, e de Mateus 10, 28, à luz do Pentateuco, à luz do Antigo Testamento, à luz do Novo Testamento, à luz do livro do Apocalipse, etc., a gente faz um panorama doutrinário bem amplo, que basicamente implica o seguinte: a grande discussão de Mateus 10, 28 é o que que Jesus ameaçou o corpo e a alma no inferno. Ele ameaçou do quê? Então diz lá, né, não temais os que matam o corpo e não podem matar a alma, temei antes aquele que pode fazer perecer no inferno tanto a alma como o corpo. O que que é esse fazer perecer? Como a gente explica no livro, a noção mais grave do verbo apólime é destruição. Essa seria a tradução literal do verso. Deus pode destruir tanto o corpo como a alma no inferno. Entretanto, o verbo apólime, ele também pode ser usado em contextos um pouco mais relativos, né? Onde o verbo pode ser traduzido como se estragar, como perder, e coisas do tipo, né? Inclusive, próprio perecer, né? Perecer está ali na fronteira entre o destruir e matar, para essa visão um pouco mais leve, vamos dizer assim. E como a gente explica é o seguinte: os imortalistas, eles tentam dizer que porque existe essa polissemia no verbo, eles tentam fugir da ideia do destruir, porque aí se você traduzir literalmente, Deus pode destruir a alma no inferno, acabou a imortalidade da alma. Ah, não, então pode ser perder. Então Deus pode fazer a alma e o corpo se perder no inferno, mas isso não quer dizer destruição. Só que nesse caso, Deus estaria ameaçando a alma de fazer algo mais leve, tipo assim, se perder, mas que na verdade se torna mais pesado do que a leitura literal, que é o quê? O se perder agora é ser torturado eternamente. E nessa visão, Deus não teria poder de destruir a alma. Se você traduzir o verbo como... não, Deus não pode destruir, porque essa não é a acepção correta. Indiretamente, você está dizendo que Deus não tem poder de destruir a tal da alma. Isso é uma coisa completamente absurda. No final das contas, o que a gente defende é o seguinte: que no começo do verso, matar o corpo e não matar a alma significa basicamente que os homens podem matar a nossa vida presente, mas não tirar a nossa vida futura. Lembra que Jesus ensinou assim: é na vossa perseverança que ganhareis a vossa alma. Então lembra que ganhar a alma é uma coisa lá do futuro de quem vai ter a vida eterna.
Essa alma lá do futuro, que é a vida eterna, o homem não pode matar. É isso que está sendo dito. Agora, Deus pode destruir você por completo e a sua vida futura você nem vai ter porque você vai ser jogado no inferno. Então, basicamente, é isso que a gente está querendo dizer quando a gente faz a leitura, né? E uma outra coisa importante é que o verso 39 de Mateus 10 também traz essa ideia. Quem acha a sua vida perdê-la-á, quem, todavia, perde a vida por minha causa, a achará. Então, a ideia, basicamente, é que esses dois textos eles são paralelos. Eles estão um complementando a ideia do outro. Basicamente, é o seguinte. Se você achar a vida, mesmo que alguém te mate, você vai viver eternamente, porque Jesus vai te ressuscitar, você não vai ser destruído, vai dar tudo certo. Agora, se você tem a sua vida nesse mundo de pecado e você está conectado a ela, você vai perder a sua alma, você vai perder a sua vida. O que não seria o caso se você tivesse uma alma imortal que mesmo lá em pecado, no inferno, iria viver eternamente. Então, Mateus 10, 28 parece ser um texto forte para defender a imortalidade da alma, mas basicamente retoma todos os erros dos imortalistas que querem pressupor um conceito estranho à escritura e lançar sobre o texto. E aí, quem quiser o meu livro de Mateus 10, 28, é gratuito em forma de PDF. Quem não tiver, é só me procurar no WhatsApp, etc., eu envio para vocês. Lembrando que o link do canal do Ezequiel Gomes, para quem não conhece, está na descrição do vídeo, né? Agora, eu acho engraçado, né, que quando a gente mostra lá todos os 300 textos bíblicos que falam da morte da alma, explicitamente no hebraico e no grego, eles tentam retrucar todos esses textos aí, todos esses 300, com um texto. Aí você pensa, não, vai ser um texto super bombástico, né? Que vai falar que a alma é imortal, que Deus nunca vai matar a alma, né? Que é impossível que isso aconteça. Aí não, é justamente o texto que também fala que da morte da alma, né? É isso que é mais curioso, né? Mais intrigante. O único texto que eles têm para falar que a alma não morre é justamente o que fala que ela morre, né? Vamos lá ler de novo o texto, né? Não tenho medo dos que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Antes tenho medo daquele que pode destruir tanto a alma como o corpo no inferno, né? Aqui eles vão falar, o pastor Ezequiel já explicou perfeitamente bem, né? A questão do verbo apole, né? Que é traduzido como destruir. Todas as versões aqui traduzem como perecer ou como destruir. Porque, embora ele também possa ser traduzido como perder, dependendo do contexto, né? Por exemplo, a mulher que perdeu a moeda, né? A moeda perdida, por exemplo, né? Mas sempre que ele pode ser traduzido como destruir, é o sentido primário dele, né? Por exemplo, é usado o texto que fala que veio o dilúvio e os destruiu a todos, né? Ele não perdeu a todos, não faria nem sentido traduzir assim, né? E a polêmica que aparece aí no texto, né? Também não faria sentido traduzir como perder aqui, porque perde totalmente a lógica do texto, né? Seria, tenho medo daquele que pode perder tanto a alma como o corpo no inferno, não faz sentido, teria que acrescentar alguma palavra, né? Fazer, perder, né? Alguma coisa do tipo, que não está no grego. Então aqui é unânime, todo mundo sabe que é no sentido literal de destruir mesmo, né? E é engraçado que quando a gente vai ver o paralelo, né, de Lucas, ele literalmente tira a palavra alma do texto, né? A parte não pode matar a alma, ele tira do texto, quando ele vai citar lá em Lucas 12, 4 a 5, ele vai já para o significado do texto, né? Porque como o pastor Ezequiel bem mostrou, nesse texto aí, ele não está citando alma no sentido de um elemento, né? Ele está simplesmente citando alma no mesmo sentido em que Jesus já tinha citado várias vezes, por exemplo, Mateus 10, 25 a 26. Quem salvar a sua alma, está lá psique no grego, perdê-la-á. E quem perder a alma, psique, achá-la-á. Pois que aproveitará o homem, ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Ou que dará o homem troca da sua alma? Que obviamente já está falando sobre salvar ou perder ou a alma no sentido de um elemento, né? Eu perdi um fantasminha que estava dentro de mim. Né? Não faz sentido isso. Está no sentido da vida apóstola, da vida eterna, né? Que a gente obtém após a ressurreição. É nesse sentido que também está citado lá em Mateus 10, 28. No livro eu faço também a análise bem mais profunda a esse respeito, né? E Lucas, quando ele vai citar, por que que ele muda o texto, né? Por que ele não cita as palavras exatas de Jesus? Porque ele estava escrevendo ao público grego que tinha uma tendência a acreditar na imortalidade da alma, né? Então, ele não coloca a psique no texto, quando cita esse texto, justamente para não dar margem para alguém interpretar de uma forma errônea. Então, o que ele faz? Ele vai direto para o significado do texto, e ele tira parte do não podem matar a alma. Ele vai dizer o seguinte: não tenham medo dos que matam o corpo e depois nada mais podem fazer. Eu lhe mostrarei a quem vocês devem temer. Aquele que depois de matar o corpo tem poder para lançar no inferno. Sim, eu lhes digo, esse vocês têm que temer. E aí, olha que interessante, né? Nessa parte que diz tem poder para lançar no inferno, o original grego, obviamente, não tem inferno porque o inferno nem está na Bíblia, né? O inferno é uma palavra de origem latina. O grego vai dizer geena aqui, que os próprios imortalistas reconhecem que é o estado final, o estado pós-ressurreição.
Né? Então aqui não fala, se Lucas tivesse com a ideia de que o texto aqui está falando da sobrevivência da alma no estado intermediário, o que, que ele teria dito? Que depois de matar o corpo tem poder para lançar no Hades, que é justamente o estado intermediário, ou seja, o sentido do texto seria, mata o corpo, a alma não morre, a alma sobrevive, ela vai ser queimada onde? No Hades. Mas não, ele pula direto para o Gehenna, porque ele sabia que a ideia do texto não era da sobrevivência da alma, mas da destruição da alma no Gehenna, né? Que é exatamente isso o que ele cita aqui, né? Então, enfim, né, a gente poderia falar bem mais sobre esse texto, mas é, a live é curta, então a gente tem que correr para mais passagens, né? Mas só para complementar aqui, né? Alguém também poderia dizer que se Deus não está falando, eu já ouvi essa desculpa, né? Eu já vi gente falando o seguinte, não, o texto não fala que Deus mata a alma, só diz que Deus tem o poder de matar a alma, tipo, Deus tem o poder, mas ele nunca vai matar. Né? E o que seria bastante ridículo, né? Quem vai temer alguém que tem o poder de fazer algo que ele nunca vai fazer, que ele já decidiu, já decretou e já determinou e já disse, ó, nunca vou fazer isso. Você não vai temer alguém apenas pelo poder teórico que ele tem, né? Que sentido faz falar, ó, não é para temer aqueles que matam só o corpo, se Deus também matasse só o corpo. É óbvio que Deus, aqui, o sentido lógico é que Deus mata mais do que os homens são capazes de fazer. Ou seja, os homens matam só o corpo, Deus não, Deus mata o corpo e também a alma. Mesmo que a gente entenda aqui, como a gente viu, que a alma aqui está no sentido da vida apóstola, né, a vida que a gente obtém após a ressurreição, isso significa a eliminação total de qualquer vida apóstola, ou seja, a inexistência para sempre. Né? Então esse texto ele é violentamente contra os mortalistas e não a favor, né, como eles gostam de citar. Vamos ver aqui mais textos aqui que foram citados. O Noel comentou, não sei se vocês já falaram, cheguei agora, Lucas entende o momento da transfiguração, José, Elias e Moisés de uma forma diferente ao adventismo. Tem mais alguém que comentou sobre isso? Jonathan Lima também comentou, a aparição de Moisés e Elias não prova a vida após a morte? Aproveita então e fala aí sobre a aparição de Moisés no Monte da Transfiguração, que muitos imortalistas vão falar que Moisés apareceu lá como fantasminha, e isso prova a imortalidade da alma. Bom, Mateus 17, os textos correlatos aí da aparição de Moisés lá no Monte da Transfiguração, basicamente tem três interpretações possíveis, vamos dizer assim, mesmo levando em conta a interpretação imortalista possível, mas que basicamente não precisa ser necessariamente, as três não podem estar corretas ao mesmo tempo. Então, basicamente ou Moisés ressuscitou para estar ali literalmente, ou Moisés está ali em forma de alma, ou Moisés não está ali de nenhuma forma, mas ali é meramente uma visão, como se fosse um filme, um holograma ou coisa do tipo. Dessas três opções, somente uma pressupõe a imortalidade da alma. As outras duas leituras não pressupõem essa ideia. Ou mesmo que você não quiser crer que Moisés ressuscitou para estar literalmente ali no Monte da Transfiguração, você ainda tem o recurso, a ideia de que ali poderia ser uma mera visão e não algo literal. Então o adventismo ele não tem também uma posição que é a posição adventista. Tá? Desde que você não pressupõe a alma imortal, o adventismo lida bem com qualquer uma das duas hipóteses aí já mencionadas. Ou Moisés ressuscitou para estar ali, ou era uma mera visão e Moisés não estava ali de nenhuma forma. Sim, só para citar, eu acho que você perguntou o holograma, né? Então, eu não creio que seja um holograma, né? As Testemunhas de Jeová creem que foi uma visão e tudo mais. Eu não acho que faça sentido, porque Jesus não ia conversar, bater papo com uma visão, né? Mas tem vários textos aqui, né? Vários num contexto que deixa muito, muito, muito claro que Jesus estava fisicamente no monte, que Moisés estava fisicamente no monte, Jesus também, né? E não como fantasminha, como uma alma imaterial, né? Mas se a gente falar no texto, então Pedro disse a Jesus, Senhor, é bom estarmos aqui. Se quiseres, farei três tendas, uma para ti, uma para Moisés e a outra para Elias. Por que que Pedro ia recomendar construir uma tenda para um espírito fantasmagórico que atravessa até parede quanto mais batendo, né? Não faz o menor sentido. É óbvio que ele imaginava, ele supunha que eles iam passar vários dias aí no monte, que nem Moisés, quando ele subiu do Sinai, quando ele estava em vivo, né, evidentemente, ele passou 40 dias lá, né? Então, o que a pessoa faz quando está acampando? Eles vão trazer uma tenda, né, para se proteger de animais, do frio, etc, né? Agora, um fantasminha incorpóreo e materializado que nem Moisés não ia precisar disso. Agora, Pedro recomendou construir uma tenda para Moisés, né? E aí outros vão dizer, ah não, Lucas, mas isso daqui eles tiveram uma visão do paraíso e viu Moisés ali, né? Mas o texto deixa bem claro que eles viram
eles no monte, não, em momento nenhum diz que eles viram o céu e Elias e Moisés estavam lá. E além disso, faria menos sentido ainda construir tenda para alguém que está no céu, né? Como é que Pedro ia construir uma tenda no céu? Isso aí faria, e com certeza no céu teria moradas bem melhores que uma tenda, né? Que Pedro poderia construir. Então aqui deixa muito claro, Moisés estava fisicamente. Qual era o único jeito de você trazer de volta alguém que já morreu, porque Moisés morreu, evidentemente, qual o único jeito de trazer de volta a um estado físico alguém que já tinha morrido? A resposta é ressurreição. É a resposta simples e lógica, né? Existem evidências bíblicas, além desse texto que fala da ressurreição? Existe. A gente tem o texto lá de Judas 9, né, que vai dizer: nem o arcanjo Miguel, quando estava disputando com o diabo acerca do corpo de Moisés, ousou a fazer a acusação injuriosa contra ele, mas disse: o Senhor o repreenda. Por que que o arcanjo, que o Satanás já está lutando com Miguel por um simples cadáver de Moisés, né? Qual a lógica de uma obsessão como essa, né? Alguns vão dizer: ah, é porque eles queriam evitar a idolatria do corpo de Moisés, né? Mas os judeus não tinham a prática de idolatrar corpos, né? Você não vê eles idolatrando o corpo de Davi, de quem quer que seja. Isso é uma coisa dos católicos atuais, né? Eles não tinham esse problema, né? Então Satanás não ia querer o corpo de Moisés por nada, né? Lutar com Miguel por causa de um simples cadáver, que lógica tem isso, né? Quando a alma de Moisés já estaria no céu, né? Quando a gente vai entender de onde Judas tirou isso, que ele vai tirar justamente um livro chamado A Assunção de Moisés, que prega justamente a Assunção de Moisés, ou seja, a ressurreição dele. E aí a gente entende o sentido, né? Ele estava querendo evitar a ressurreição de Moisés. E no debate do Sérgio Monteiro, ele vai citar várias autoridades judaicas que, daquela época, que afirmavam exatamente isso, que Moisés ressuscitou. Essa era uma crença bem aceita pelos judeus daquela época. Por isso, o próprio Pedro não se surpreendeu quando viu que Moisés estava no monte, né? Ele sabia, ele também devia acreditar na crença da ressurreição de Moisés, e por isso que ele viu Moisés naquela ocasião. Então, é interessante notar isso, né? Existiam para os mortalistas milhões de almas no céu naquele momento. Mas para aparecer no monte, ao invés de trazer uma dessas milhões de almas, ele vai trazer justamente uma que não passou pela morte, que é o caso de Elias, estava lá corporalmente no céu, e outra que tinha sido ressuscitada dos mortos, né? No caso de Moisés. Né? Ou seja, nenhuma alma fantasminha fora do corpo, só pessoas que estão fisicamente, seja pelo arrebatamento, seja pela ressurreição. Para quê? Para ilustrar justamente aquilo que acontece no fim dos tempos, quando Jesus vai voltar à Terra e uns, os vivos, vão ser arrebatados ao encontro dele e os outros vão ser, os mortos, vão ser ressuscitados. Aí está Elias representando os arrebatados e Moisés representando os ressuscitados. Né? Nada de alma imortal aqui também. Vamos ver aqui mais questões. O Carlos Oliveira Azul e o Demar Ramos, ele comentou: os pecadores morrem e vão para o inferno e ficam queimando logo após a sua morte. Satanás, o autor do pecado, está solto por aí perturbando o povo, exatamente. Não, e pior, tem gente que acha que Satanás está literalmente reinando no inferno, né? Que o inferno é tipo uma Disneylândia do capeta, né? Ele está lá atormentando, né, com tridentes os ímpios, né? Quer dizer, Deus cria o inferno para Satanás e seus anjos, mas ironicamente nem Satanás nem seus anjos estão queimando lá, estão sofrendo. Pelo contrário, estão reinando lá, estão se divertindo às custas das outras pessoas que estão sendo enviadas para lá, né? Quer dizer, é uma visão completamente ridícula. Você quer comentar sobre isso, Ezequiel? Eu quero falar só um pouquinho sobre Ezequiel 28. Tem um texto muito interessante ali que é atribuído assim, lá ao rei de Babilônia, etc., que tem um pouco daquela aplicação, se cabe para o diabo ou não. E ali existe uma ideia de que aquele ser vai morrer, né? Ele era chamado de querubim da guarda, ele era perfeito e etc. E aí, lá no verso 18, diz assim: eu fiz sair do meio de ti um fogo que te consumiu e te reduzir a cinzas sobre a terra, jamais subsistirás. Então ali, em tese, se você não se incomodar com a aplicação de Ezequiel 28, a figura de Satanás, você tem ali Deus ameaçando Satanás de um fogo que vai consumir, que vai matar ele. Até porque o salário do pecado é a morte. Se Satanás é um assassino desde o princípio, ele é um mentiroso desde o princípio, ele é um pecador, ele também vai sofrer a morte, ele não vai reinar, né, no inferno, muito pelo contrário, lá ele vai ser punido de forma definitiva. Né? E tem também um texto lá em 1 Coríntios 15, 28, vai dizer o seguinte: quando, porém, tudo lhe estiver sujeito, então o próprio Filho se sujeitará àquele que todas as coisas sujeitou, a fim de que Deus seja tudo em todos. Agora a pergunta que não quer calar é: como que Deus pode ser tudo, ou melhor, vamos recapitular, por que Deus não é tudo em todos hoje? Né? Porque ele diz, Deus será
tudo e todos, né? A resposta é muito óbvia, porque hoje existem pessoas ímpias, né? Deus não pode ser tudo e em todos, porque o Espírito Santo não vai habitar em pessoas que são ímpias, ele só vai habitar naqueles que são redimidos pelo sangue do Cordeiro, né? Agora, se diz que no futuro Deus será tudo em todos, a gente só tem duas opções. Ou o universalismo, que é justamente a crença de que todos vão ser salvos no final, todos vão se converter e tudo mais. Inclusive, esse é o texto favorito deles, né? Tem muitos pais da igreja, Gregório de Nissa, por exemplo, que usa esse texto para pregar o universalismo, né? Ou então, a opção que é exatamente o que a gente defende, que é a única bíblica, né? Que é defensável biblicamente, que Deus vai ser tudo em todos, justamente porque os ímpios não vão mais existir. Não vai mais existir demônio, não vai mais existir gente ímpia, vão ter sido todos aniquilados. E como só vai ter justo, então, por isso, Deus vai ser tudo em todos. Agora, o que eu nunca vi é uma única explicação minimamente razoável, lógica, sensata, do como que Deus vai estar em todos se os ímpios vão continuar ímpios para sempre, existindo para sempre, blasfemando e pecando para sempre no lago de fogo, né? Isso daí é completamente, né, impossível. É, vamos ver mais comentários aqui. Carlos Oliveira, se somos imortais, por que devemos ainda buscar a imortalidade e a incorruptibilidade? Se devemos buscar, é porque não temos. Quer falar sobre isso, Ezequiel, sobre quando a gente vai ter a imortalidade? Sim, sem dúvida. A palavra de Deus é muito clara, que as pessoas vão receber a imortalidade mediante o evangelho, na ressurreição dos mortos, na volta de Jesus. Não existe ninguém que é imortal por natureza, por si mesmo, a não ser o próprio Deus, que é a fonte da vida e da imortalidade condicional de todos os demais. Por isso, anjos que se manteram fiéis nunca morreram e nunca morrerão. É, se Adão e Eva tivessem se mantido fiéis, nunca morreriam e etc. Assim como todos os que se manterem fiéis nunca morrerão no futuro. Mas essa não será uma vida eterna da própria natureza das criaturas, mas sim do Criador. Então o Criador vai conceder essa vida eterna porque ele tem essa vida eterna em si mesmo, né? Então não tem como ser diferente. Isso é muito importante. A gente só vai receber essa imortalidade realmente, né, na transformação do nosso corpo no dia da volta de Jesus. E tem uma pergunta aqui que o Jonathan Lima acabou de fazer. É, Nicodemos e Iago Martins acreditam que Samuel apareceu para Saul? Essa não é a explicação mais natural do texto? Antes de passar para o Ezequiel, só fazer uma observação, né? A grande maioria dos imortalistas mesmo, eles não acreditam que seja Samuel que apareceu. Isso daí é uma minoria que defende. Tem vídeos do Elias Soares, por exemplo, falando que não é Samuel, que foi um demônio. Tem vídeos do KCP lá, do pessoal lá, do Martinez e tudo mais, falando que, artigos do site deles também falando que não, né? O Norman Geisler, né, que tem um livro também que defende a imortalidade da alma, ele diz que não, também não foi Samuel. A esmagadora maioria dos pais da igreja, dos reformadores, né? Você tem citações várias de Lutero, de Calvino. Calvino era violentamente imortalista, né? Ele odiava os imortalistas. Ele odiava os aniquilacionistas da época dele, né? E ele era contra a interpretação de que fosse Samuel. Isso, ao longo da história da igreja, tem sido quase o consenso de que não foi Samuel que apareceu aí, né? Agora, em termos recentes, principalmente porque eles não sabem, eles não têm um paro bíblico para defender a imortalidade da alma, eles têm se apegado nesse texto aí, né? Eu vou deixar que o Ezequiel faça as apresentações aí, né? Do porquê que não é Samuel que apareceu em Endor. Cara, é esse tipo de recurso que os imortalistas fazem. É exatamente o recurso do desespero, né? Você tentar pegar um elemento da narrativa bíblica e tornar esse elemento a prova que iria contra, caso fosse verdadeira, tudo que a Bíblia diz. E basicamente o que eles ensinam é que porque o texto, o narrador do texto diz Samuel fez tal coisa, então tem que ser Samuel, mas na verdade não existe essa ideia no texto bíblico, né? O que fica muito claro é que Saul entendeu, imaginou, pensou que era Samuel, e aí aquela entidade foi tratada da forma como Saul imaginou, não como de fato era, até porque se fosse, você teria basicamente a transgressão do que Deus mandou, que não poderia consultar mortos. E, acima de tudo, você teria a própria implicação de que, então, os mortos não estão mortos, de que, então, eles estão conscientes, então, eles podem se comunicar com os vivos. Então, na verdade, tudo que a Bíblia ensina a esse respeito é uma mentira, porque o narrador disse que Samuel apareceu ali, né, que Saul mal entendeu aquela entidade como sendo Samuel. Então, tipo assim, isso é totalmente absurdo, né? A feiticeira de Endor provavelmente teve, de fato, uma visão sobrenatural satânica
E Saul caiu nesse engodo satânico, inclusive por isso esse foi o pecado final da vida de Saul, em função do qual Deus tirou o reino dele. E é pecado porque é uma comunhão com o diabo, que é essa ideia da invocação dos mortos. Porque morto de verdade você não consegue invocar segundo os termos da palavra de Deus. Na minha visão é simples assim. Ó, o Alex Ferreira falou, fale sobre as armas de baixo altar. A gente já vai falar sobre cada um desses textos. Quem tiver qualquer dúvida, qualquer texto imortalista aí para usar, só deixar nos comentários aí. Pode deixar quantos quiser. A gente vai ficar aqui até 6 da manhã respondendo todos os textos aí. Isso só para... Continuando sobre a questão aqui de Samuel, né? Tem um texto que está no próprio contexto de 1 Samuel 28, que vai dizer, 1 Samuel 28, 6... O Senhor não respondeu a Saul nem por sonhos, nem por Turim, nem por profetas. Né? Ou seja, os métodos legítimos de buscar a resposta do Senhor, incluindo os profetas, e Samuel era um profeta, Deus não quis responder Saul. Então como que Deus iria levantar um profeta que já estava morto para responder a Saul, se ele se recusou a levantar até mesmo profetas vivos? Né? Ou seja, Deus não vai usar um meio legítimo para responder a Saul, mas um meio ilegítimo que o próprio Deus proibiu, e proibiu como uma abominação, né, que a gente está lá em Deuteronômio 18, né, tem repugnância essas coisas, ele mandou matar quem pratica esse tipo de coisa, né, e Deus usaria esse tipo de coisa de abominação para se comunicar com Saul, quando ele já tinha rejeitado se comunicar pelos métodos legítimos, né, não faz nenhum sentido, por isso que Lutero, Calvino, rejeitavam assim como uma abominação mesmo a interpretação de que fosse Samuel que apareceu lá, né, e depois ainda tem um detalhe, né, onde fala nem por profeta, ou seja, que não apareceu. Muitos eruditos do hebraico, né, o Russell Schid, por exemplo, ele comenta que o verbo hebraico é completo e categórico. Na situação presente de Saul, Deus não lhe respondeu, não lhe responde e não lhe responderá nunca. Ou seja, é um não categórico, é como se pudesse ser traduzido como nunca. A pessoa nunca mais, Deus nunca iria responder Saul. Né? E não que Deus mudou de opinião depois que ele foi consultar um feiticeiro. Né? Mais um detalhe, tem muitas profecias que esse Samuel faz que são simplesmente falsas ou incompletas, imprecisas. Né? Por exemplo, verso 19, amanhã você e seus filhos estarão comigo. Agora, se Samuel estava no céu com Deus, será que Saul, o rei aposta, ímpio, infiel, que inclusive foi morto, condenado por esse pecado, ele estaria com Samuel lá depois da morte, lá no céu? Né? Não faz nenhum sentido, que eles teriam que negar a própria interpretação que eles têm de Eclesiastes 12, 7, né? Outro detalhe, verso 15, Samuel questiona, por que você me perturbou me fazendo subir? É, se ele estava no céu, ele devia descer, não devia subir, né? A feiticeira viu Samuel do centro da terra, que é a visão pagã que a feiticeira tinha, que era um modo pagão que os pagãos acreditavam. Não era o modo que a Bíblia afirma, né? E mais uma coisa, ele diz que seus filhos estarão comigo, você e seus filhos. Só que a grande maioria dos filhos que Saul tinha não morreu nessa batalha, eles continuaram vivos. Então, várias coisas na perícope mostram que não foi realmente Samuel que apareceu. Agora, por que então a Bíblia narra como se fosse Samuel? Pela mesma razão que ela diz, por exemplo, né, em Lucas, ela vai dizer que dois homens com roupas que brilhavam como a luz do sol apareceram para Maria Madalena. Né? Só que olha que detalhe interessante, né? Em Mateus e em João, eles são chamados de anjos. Agora, Lucas chama de homens e Marcos chama de um jovem, ainda dá, inclusive, a questão temporal, né, de ser uma pessoa, né, de pouca idade, né, de aparência juvenil. Agora, se alguém, se a gente só tivesse Lucas e Marcos na Bíblia, né, se a gente não tivesse Mateus e João, o que a gente ia pensar? Que então não foram anjo nenhum que apareceu para eles, foram apenas homens, né, ou uma pessoa jovem, né, comum que foi lá, apareceu, rolou a pedra e apareceu para eles, né. Entretanto, a gente sabe que eram anjos, porque tem outros evangelhos que relatam como sendo anjos. Então, por que eles vão narrar como sendo homens, se ele, na verdade, eles eram anjos? Porque eles narram a partir da perspectiva visual que se tinha deles. É, ou seja, eles visualmente pareciam homens, pareciam pessoas de pouca idade, né, ou serão jovens, né, por isso que ele narra assim, ainda que na verdade fossem anjos e não homens, né. É a mesma coisa que acontece lá em 1 Samuel 28, ele narra porque da perspectiva da feiticeira, visualmente parecia ser Samuel, entretanto a gente sabe que não era Samuel, era sim um diabo se passando por ele, porque na Bíblia a gente vê que ele tem poder para se transfigurar, até mesmo no anjo de luz, imagina então, né, na aparência de Samuel. Inclusive tem outro detalhe na película que fala que ele aparece vestindo os trajes dele, né, vestes brancas e tudo mais, né, que Samuel levava em vida, né, será que o espírito fantasmagórico precisa da capa, né, que nem é narrado lá no contexto, né, há uma
sai do corpo, mas leva a capa junto, né? Seria a ideia que a gente teria, né? Se a gente fosse interpretar da forma que eles querem, né? O Análise Teológica, o grande amigo Alexandre de Sá, doou aí R$7. Muito obrigado, Alexandre, pela doação. Deus lhe recompense. Vamos ver aqui. Aqui, mais uma do Jonathan Lima. Apocalipse 6, a mesma questão lá que a gente já tinha falado, né? Apocalipse 6, não prova a imortalidade da alma? Não há santos ali? Responde essa aí, Ezequiel. Cara, é muito engraçado, assim. Esse também é outro texto do desespero, né? Que a gente percebe bem nitidamente. Em resumo, o que acontece? Você tem ali o quinto selo em Apocalipse, capítulo 6, verso 9 em diante. Só que assim, cara, todos os selos, eles acontecem na terra, não no céu. Eles envolvem um monte de elementos simbólicos, não literais. E acima de tudo, você tem ali em Apocalipse 6 uma contraposição, ou na verdade assim, é uma analogia com o sangue de Abel e com o sangue que era derramado debaixo do altar lá no santuário mesmo, né? Se você vê no livro de Levítico, a vida da carne está no sangue. Se você vê quando Caim matou Abel, o sangue de Abel clamava a Deus em função da situação. Então, tipo assim, lá no santuário terrestre, onde tinha enfim, a questão ali do altar, e aqui tem uma discussão se aqui é o altar do sacrifício ou o altar de incenso, tá? Eu entendo aqui que é o altar de sacrifício, mas tudo bem que entende um pouco diferente. Mas o fato é que a imagem é simbólica do santuário, onde era derramado sangue, e o sangue tem essa função de clamar, mas não é uma coisa literal, até porque não é alma desencarnada, né? É sangue sendo derramado, em função do qual você tem assim, aquela percepção de que, tipo assim, que a injustiça faz chama a atenção de Deus, faz Deus prestar atenção naquilo. Agora veja, primeiro, eles estão clamando por vingança. Eles deviam estar no céu louvando, tranquilo, de boa, relax, e estão ali, bravo, querendo vingança. Outra coisa, se fosse uma coisa literal, essas almas, elas tinham sido mortas por ímpios, né? Aquele que derramou o sangue deles. Mas se essas almas estão aqui no céu, e elas, então elas sabem que a imortalidade da alma é uma realidade. Os que mataram eles não estão ali ao lado deles, então eles já devem estar sendo punidos em algum inferno intermediário. Para que eles iam clamar por uma vingança que já estaria acontecendo? Ou que iria acontecer em breve? Então, é um monte de gap, um monte de erro, é você literalizar um texto de forma inadvertida. Ninguém vai literalizar nenhuma das outros selos. Sei lá, tem um selo aqui que cai estrela na terra, que é o mar vira, como é que é? Enfim, é tudo como sangue, não sei o que e tal. Se cair uma estrela na terra, a terra deixa de existir. Não pode ser uma coisa literal. Então eles, infelizmente, querem literalizar um aspecto do texto para dizer que é alma imortal e não literalizam mais nada, simplesmente demonstrando a falência da ideia deles. Então, acho que é muito mais bem entendido o texto como sendo simbólico das pessoas que foram martirizadas e o seu sangue ou a sua alma clama, né, diante de Deus, do que a fantasminhas lá no céu clamando por vingança. É só para avisar, gol do Coritiba, né? Ainda bem que eu não fui no estádio ver o jogo, ainda bem que está aqui, né? Só para sobre a questão do mesmo texto, né? Eu vou aqui falar uma coisa que eu raramente falo nos meus vídeos e debates sobre isso, né? Porque senão estaria chovendo molhado, acho que todo mundo já viu aquilo que eu tenho para falar sobre esse texto, né? Mas é um detalhe bastante curioso, né? Que eu mesmo não tinha percebido isso na versão antiga do livro, né? Que é o fato de que todos os selos de Apocalipse 6 se referem a coisas da Terra, não se referem ao céu, né? Por exemplo, Apocalipse 6, 2. O cavaleiro branco que punhava o arco foi dado uma coroa, cavalcava como vencedor determinado a vencer, né? Aqui a gente está falando do período de paz que precede a grande tribulação. Inclusive, o meu último vídeo do canal é justamente sobre isso, né? Aí depois disso, quando ouvi o cordeiro dizer, segundo o selo, a alma vivente diz, venha. Então saiu outro cavalo, desse era vermelho. Seu cavalo recebeu poder para tirar a paz da terra e fazer que os homens matassem uns aos outros. Está falando de tirar a paz da terra e matarmos aos outros. Onde que ocorrem essas mortes? No céu? Não, na terra, evidentemente. Depois, abriu o terceiro selo, ouviu o ser vivente dizer, venha, eu olhei diante de mim, estava um cavalo preto que tinha uma mão na balança, dizendo 1 quilo de trigo por 3 denários e 3 quilos de cevada por 1 denário, não danifique o azeite e o vinho. Aqui está falando justamente da fome, né, que os preços vão inflacionar, né, por ocasião da tribulação. Também não está falando de nada do céu, está falando da terra.
Aí abriu o quarto selo, e aí estava o Cavaleiro Morte, o Hades, o Senhor de perto, foi dado poder sobre o quarto da Terra para matar pela espada, fome, pragas e animais selvagens. Mais uma vez, falando da Terra. E aí o quinto selo, as almas debaixo do altar, que haviam sido mortas por causa da palavra de Deus. Aqui não está falando de um altar celestial, aqui está falando justamente do altar da Terra mesmo, que ficava, né, em Israel. E aqui a Terra, vai ter vários autores judeus que vão justamente interpretar isso, que esse debaixo do altar se refere justamente a todo o território de Israel, né, que é como se o sangue caía no altar, o que é sobre a base do altar, né, era o sangue que os sacerdotes, né, derramavam. E o sangue que caía debaixo do altar era justamente o sangue que era derramado em toda a terra de Israel. Então, era como se Deus simplesmente estivesse falando: olha, eu vou julgar todo o sangue que foi derramado sobre a terra de Israel. E por que ele diz isso? Né? Justamente porque na Bíblia a alma é equiparada ao sangue. Né? A gente vê vários textos de Levítico, né? A alma da carne está no sangue. Né? A gente vai ver, mais uma vez, tinha esquecido de mudar a tela aqui. Né? A gente vai ver quando Abel morre, né? O sangue de Abel, do seu irmão, clama debaixo da terra. Né? Então a gente vê essa linguagem do sangue clamar, que é uma prosopopeia, né, obviamente, e da alma ser equiparada ao sangue, ela é usada aqui por João justamente para descrever esse acontecimento aí das almas debaixo do altar. Não tem nada de pessoas vivas fora do corpo que estivesse no céu naquele momento. Né? Isso daí é perverter o texto e todo o contexto dele. Né? Vamos ver aqui mais comentários que foram feitos. Lucas, e tem só uma questãozinha também que eu falei no meu debate com Elias Soares sobre Apocalipse 6, é que no verso 11 fala do sono da alma, né? Para eles repousarem um pouquinho mais. que é uma coisa engraçada, né? Que eles nunca comentam, né? Mas o texto diz, né? Vinde repousar ainda um pouco. Se fosse literal, as almas ainda estariam repousando lá, né? Exatamente. E, inclusive, esse termo que é usado, traduzido como repousar, é o mesmo que aparece lá quando os discípulos dormem no Getsêmani, né? Aí Jesus fala, levanta, acorda, né, e tal. E, no entanto, se eles fossem traduzir literalmente, se eles fossem interpretar literalmente o acontecimento, não levaria à conclusão da imortalidade da alma, levaria ao psicopaniquismo, né? Que a doutrina que a alma literalmente dorme depois da morte, elas foram despertadas momentaneamente naquele momento e depois voltaram a dormir. Se a gente fosse interpretar literalmente, seria isso, né? É ao contrário daquilo que eles pegam. Por isso que é muito curioso isso, né? Todos os textos que eles usam, na verdade, provam o contrário do que eles querem. Pega Mateus 10:28, que diz que, na verdade, a alma morre, né? Pega esse texto aqui, que se fosse tomado literalmente, seria psicopaniquismo, sono da alma, né? É engraçado. Eles não têm um texto que pode ser corretamente usado, né? Para eles. O Joênio falou, Mateus 10:28, a gente falou há meia hora atrás, a gente comentou sobre esse texto, Joênio. Então, volta um pouco o vídeo, que a gente vai falar, que a gente falou bastante sobre esse texto, né? Bom, vamos ver aqui mais comentários que foram feitos. Deixa aí as dúvidas, qualquer texto que a gente não comentou ainda. Os imortalistas usam a revelação progressiva para tentar inferir que a feiticeira em Endor tinha um maior conhecimento que Davi, Salomão e Jó. Não é interessante? Isso é extremamente curioso, né? Porque é exatamente o que eu digo. Para eles, a revelação é progressiva no sentido de que, originalmente, Moisés não sabia a verdade, né? Com o tempo, lá no Novo Testamento, eles foram revelar a verdade, né? Só que é curioso, porque Moisés, ele não foi criado como mortalista, né? Ele foi criado como um imortalista no Egito. No Egito, eles acreditavam em sobrevivência da alma, em mente psicose, todas essas coisas aí, eles acreditavam no Egito. Então, o que eles estão querendo dizer na verdade? Que Moisés, como pagão, estava com a verdade, e aí, a partir do momento que ele se converte, aí Deus esconde essa verdade dele. Né? Ou seja, os pagãos estavam com a verdade que os cristãos, né? Que os cristãos não, mas que os judeus, né? Que o povo de Deus não tinha. Moisés conversava face a face com Deus e Deus escondia essa verdade de Moisés, verdade essa que como pagão no Egito ele conhecia. Né? Isso é uma coisa assim, né? Para se pensar. Né? Será que Deus esconderia no próprio povo eleito dele a verdade que ele revelou para os povos pagãos? Né? E aliás, isso reforça a inspiração da Bíblia, né? Porque se a Bíblia não fosse inspirada, o que a gente ia esperar? Que um cara que foi criado no Egito, né, que nem Moisés, iria refletir na Bíblia as crenças egípcias. Né? No entanto, não. Ele tira totalmente da Bíblia, no relato da criação, por exemplo, qualquer coisa que pudesse ser interpretada nesse sentido. Né? O que, mais uma vez, prova, né, a questão da revelação. Você quer falar alguma coisa sobre isso também, ou Ezequiel? Já em Gênesis 30, se eu não me engano, Moisés chama a morte de sono. Né? Basicamente, já no primeiro livro da Bíblia, você já vê isso claramente. Não tem nem como errar. O Filmes Bíblicos 2022, depois quero ver esses filmes aí, ele comentou: a Bíblia diz que no juízo haverá menos rigor para Sodoma, Gomorra, Tiro e Sidom. Mas se ele já estava no inferno, que juízo seria esse, né? Pois é, né? Ele já estava lá queimando o inferno lá há séculos, há milênios, e aí no dia do juízo, quer dizer, eles nem tinham sido julgados ainda, mas já estavam no inferno, né? E aí no dia do juízo vão ser julgados com menos rigor, né? Sendo que já estavam queimando, né?
enfim, intrigante. O reino vem, comentou Lucas, explica aí, Mateus 25:46, a luz de 2 Tessalonicenses 1:9, 2 Tessalonicenses 1:9, ele vai, aquele texto vai falar que eles, eterna destruição, né? Isso, eles sofrerão a pena da destruição eterna, a separação da presença do Senhor e da majestade do seu poder, né? Exatamente, que a gente está falando de Mateus 26:46, né? Que a gente falou da punição eterna, que é no sentido da morte eterna, e é também explicado por esse texto, né? Que fala da destruição eterna e não do tormento eterno, né? O Jonathan Lima, aí é a questão das almas de baixo altar, né? A gente acabou de comentar. O Idelmar, a recompensa do justo será na ressurreição. Você quer ler esse texto aí, Ezequiel? Lucas 14, 14. Vamos lá, Lucas 14, verso 14. Aqui a palavra de Deus diz o seguinte: serás bem-aventurado pelo fato de não terem eles com que recompensar-te. A tua recompensa tu a receberás na ressurreição dos justos. Ou seja, não há recompensa antes da ressurreição. E aí eles vão falar que, ah não, está falando só de um galardão, né? Como se o pessoal passou milênios lá no céu e nem sequer foi recompensado ainda, como se o próprio céu não fosse a maior recompensa que alguém poderia ter, né? O Joelho, de novo, falando com Mateus 28, ah, eu vou repetir mais uma vez, hein, Diago, falando meia hora sobre esse texto aí, volta o vídeo, a gente não vai repetir textos que já foram comentados. Meu livro, tá lá o livro inteiro sobre isso aí. Exatamente, tem um livro inteiro sobre isso, vai lá e lê o livro do pastor Ezequiel. Alex Ferreira comentou, alma de baixo altar de novo, a gente já falou sobre isso. Júlio César, aqui vai o meu boa noite, somente aos que são mortais. Ao que é imortal, eu digo louvado seja para todos sempre. Amém. Até lá, o texto primeiro, se não me engano, é 1 Timóteo 6:16, né? O único que é imortal é habita em luz inacessível, a quem ninguém viu nem pode ver. Na verdade, o texto original vai falar que o único que possui a imortalidade, né? O que mostra que a gente não possui a imortalidade, né? Só Deus que possui. O Aleones Gama vai comentar o seguinte: quando Jesus falou para o ladrão, hoje está no paraíso, ele teve mais privilégio do que Jesus, porque Jesus foi para o céu 40 dias depois. Fica aí. Você quer aproveitar e comentar sobre Mateus, sobre esse texto de Lucas 23:43, do Adão da Cruz? Podemos, claro. Uma vez eu fiz uma mensagem bem completa sobre isso, né? Mostrando algumas questões bem interessantes ali. Mas o resumo é assim, a gente sempre brinca também, né? Que o imortalista, ele imagina que o texto que não fala de alma é que prova que a alma existe, né? A alma imortal. É muito interessante isso, né? Tipo, é meio que um padrão, assim. O texto agora é arrasador, Lucas 23 e tal, em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. O texto não diz estará hoje em forma de alma, hoje a sua alma vai estar comigo no paraíso, hoje você vai desencarnar e sair do seu corpo e vai estar comigo no paraíso. O texto não fala nada a respeito disso. Aí se torna a prova da imortalidade da alma, né? Quando, na verdade, a única coisa que aqui está sendo dita é que Jesus está prometendo naquele dia que a pessoa iria para o paraíso no futuro. E aí esses textos de João capítulo 20 e outros que demonstram que Jesus não foi ao Pai, né, naquele período entre a sua morte e ressurreição, até porque assim, né, quando você leva essa ideia da imortalidade da alma de Cristo, você tem um monte de questões complicadas ali, né? Porque tem essa ideia de que estaria no paraíso, outros dizem que estaria lá no inferno, pregando aos espíritos em prisão. Então já tem que haver uma certa concordância. Jesus foi para o céu ou foi para o inferno depois de morrer? E etc, né? Porque é um monte de bobagem, na verdade, no final das contas. Existe um pouco a discussão da vírgula ali, se o texto quer dizer exatamente como o imortalista lê ou não. Mas no final das contas, o mais importante é a gente lembrar que o próprio Jesus Cristo disse não ter voltado ao Pai ainda, inclusive na manhã da ressurreição, então não poderia estar naquele mesmo dia com o ladrão no paraíso, que inclusive se fosse esse o caso, lembra que em Lucas 14 que a gente acabou de ler, receberás a tua recompensa na ressurreição, aí o ladrão teria recebido a recompensa em outro dia? Antes da ressurreição, aquele texto não se aplicaria ao ladrão? Obviamente que não. Então, a leitura possível é que Jesus estava garantindo naquele dia de hoje que o ladrão estaria no futuro, no paraíso. Já vou colocar a pergunta para o professor Mastella já na tela e
Eu já vou comentar também sobre o Adana Cruz, só comentar rapidamente aqui o que o seu Leandro Desigrejado comentou, que para o judaísmo a alma é imortal. Essa é a opinião do povo que escreveu a Bíblia. Mas qual povo escreveu a Bíblia? É os judeus de hoje, que acreditam até em reencarnação? Se encontra um monte de judeu reencarnacionista aí, né? Tem judeu e ateu. E que nega é Cristo, né? Exatamente, exatamente. Ou é o povo que escreveu a Bíblia daquela época, ou seja, na época que escreveram a Bíblia. Porque todas as enciclopédias bíblicas que falam da crença dos judeus dessa época vão ser unânimes em falar que os judeus não acreditavam na imortalidade da alma naquele período. Por exemplo, se você vai ter várias citações aqui, tem uma citação da enciclopédia judaica, né? Que vai falar claramente que eles só foram acreditar na imortalidade da alma através do sincretismo grego com Platão. Né? E Platão é depois de findado o Antigo Testamento, então não foi naquela época. Né? O Jan Bremer, por exemplo, uma das maiores autoridades, né, em se tratando de judaísmo, ele vai comentar: é só no período helenístico intertestamentário que começamos a encontrar a influência grega no meio judeu. A antropologia israelita era estritamente unitarista e permaneceu assim até o primeiro século depois de Cristo, quando a crença grega em uma alma imortal começou a ganhar terreno na Palestina e na diáspora. Ou seja, eles próprios reconhecem isso, né, que os judeus não eram imortalistas na época que eles escreveram a Bíblia. Depois houve o sincretismo com o paganismo e aí sim eles começaram, alguns deles sim, outros não. Tanto é que existem vários judeus que são imortalistas até hoje, né? Mas naquela época não, naquela época nenhum deles acreditava em imortalidade da alma. Você encontra uma única fonte de autoridade que afirma que os judeus acreditavam em imortalidade da alma antes de Platão, né? Só sobre a questão dos Lucas 23, 43, vamos voltar lá para o texto, que tem uma questão que muita gente sabe, mas outras pessoas não sabem, né? Quando o texto diz, em verdade lhe digo, né? Vou citar aqui um texto com o Joênio, ele tinha citado o versículo aqui, né? Em verdade, eu digo que hoje estarás comigo no paraíso. O problema é que essa versão aqui está adicionando o que não está no grego. A Bíblia só diz, em verdade, eu digo hoje estarás comigo no paraíso. Se a gente for ver a forma que os judeus costumavam se referir, era exatamente essa, né? Eles vão se referir várias vezes, né? Te ponho hoje, te declaro hoje, né? Te coloco hoje, te digo hoje, né? Várias citações aqui, por exemplo, Deuteronômio 4:40 vai dizer Deus falando, te ordeno hoje. Deuteronômio 26, 17, declaro hoje. Deuteronômio 8, 19, testifico hoje, né? E assim por diante, várias vezes, vamos dizer isso, Jeremias 42, 21, eu vou, tenho declarado hoje. Atos 20, 26, eu lhes declaro hoje que estou inocente do sangue de todos. Ou seja, era uma forma super comum dos judeus pronunciar dessa forma, né? Não é comum para nós hoje, mas a gente tem que entender que a Bíblia não foi escrita em português para quem é do século XXI. Né? A Bíblia foi escrita, obviamente, nos originais, hebraico e grego, né? E para uma linguagem compatível com as pessoas que as pessoas tinham naquela época. Né? Então, óbvio que a gente vai ter que entender a Bíblia não ao olhar que a gente tem hoje, mas com o olhar dos leitores originais. E, por exemplo, a gente vai ver muitos casos aqui, tem uma tese de doutorado do Dr. Rodrigo Silva, que é só sobre isso, né? É uma tese que elimina, assim, massacra completamente qualquer imortalista que queira usar esse texto, né? Porque ele vai provar que todas as vezes que essa mesma expressão, né, o semeron, né, entre dois verbos, né, onde ele pode modificar ou o primeiro ou o segundo, ele vai provar que ela sempre vai modificar o primeiro. Né? Então, na verdade, eu te digo hoje, e não hoje estarás. Né? Ele vai mostrar que todas as 21 vezes que esse texto aparece, que esse termo aparece na Septuaginta, vai ser sempre uma estrutura análoga, né? Lucas 23, 43, vai ser sempre no sentido, né, que a gente traduz. Né? Na verdade, eu digo hoje, e não hoje alguma coisa. Né? Inclusive, no Novo Testamento, a mesma coisa acontece. Né? Eu fiz uma pesquisa lá e descobri isso, que todas as vezes que esse termo aparece lá, no Evangelho de Lucas e também nas ocasiões do Novo Testamento, é sempre no sentido que a gente encontra, né, na nossa leitura de Lucas 23, 43. Por exemplo, né, a gente vai ver Mateus 21, 28, vai dizer, filho, vai hoje trabalhar na minha vinha. O hoje vai qualificar o quê? O verbo anterior, o verbo ir, né? Vai hoje trabalhar na minha vinha. Ou, por exemplo, Lucas 26, 22, 61, né? Antes o galo cante hoje, você me negará três vezes. Não diz antes o galo cante, hoje você me negará três vezes, né? Está modificando o verbo anterior, né? Atos 26, 29. Paulo deseja que todos que ouvem a mim hoje tornem-se como eu. Né? E não todos que ouvem a mim hoje tornem-se como eu. Né? Então é ouve a mim hoje. Então hoje ele vai sempre modificar o verbo anterior, não o verbo seguinte, né? Quando ele está entre dois verbos, né? Como eu falei, né? Com o mesmo tipo de ambiguidade que a gente vê lá em Lucas 23, 43. Quando eles queriam que modificasse o verbo seguinte, aí sim eles acrescentavam o quê? O ot, né, a conjunção
no grego, por exemplo, Lucas 4:21, a NVI vai traduzir assim: então começou a dizer, hoje se cumpriu esta escritura em vossos ouvidos. Se a gente ler assim o texto, vai parecer realmente, né, que é um texto análogo a Lucas 23:43, né? Hoje se cumpriu essa escritura em vossos ouvidos. Só que no grego, a gente vê lá que tem o ot, tem lá o grego, tá lá o que, né? Então, literalmente traduzido seria: disse-lhe Jesus que hoje veio salvação a esta casa. É, ou seja, ele tem que incluir o quê para fazer o hoje modificar o verbo seguinte, né? A mesma coisa lá em Lucas 19:9. Disse Jesus, hoje veio salvação a esta casa. Mas se a gente vai ver no grego, está lá o ot, o que hoje veio salvação a esta casa. A mesma coisa em Marcos 14:30. É, em verdade, digo que hoje, nesta noite, antes que o galo cante duas vezes, você me negará. Ou seja, sempre que o sembra modifica o verbo seguinte, deixa eu só passar a moto aqui. Sempre que o sembra modifica o verbo seguinte, o autor bíblico ele vai acrescentar o ot, o que. Justamente porque quando ele está numa forma ambígua, né, podendo modificar tanto um quanto o outro, a lógica do pensamento semita era justamente modificar o anterior. Então, por isso é que ele precisa colocar: em verdade digo que hoje, nesta noite, antes do galo cante, você me negará. Agora, em Lucas 23, 43, você não tem o que. Você não tem a partícula, você só tem o sembra podendo modificar o anterior ou o seguinte. Como a gente viu, sempre quando isso acontece, ele modifica o anterior, o verbo anterior, e não o verbo seguinte. Resumindo, Jesus não disse, né? Em verdade digo hoje que estarás comigo no paraíso, mas sim, em verdade digo hoje, pausa, estarás comigo no paraíso. Ou seja, ele estava prometendo ao ladrão da cruz o paraíso naquele dia, e não que o ladrão da cruz estaria com ele no paraíso. A gente poderia até desenvolver bem mais esse raciocínio, mas aí iria ficar até cansativo para quem está assistindo, né? Vou aqui o comentário do professor Matheus Angel. Saudações, pastor Ezequiel, amigo Banzoli, como entender a expressão em 1 Pedro 4,19, colocam a alma ao lado do fiel Criador? Você quer ler esse texto aí, explicar a passagem, ou pastor Ezequiel? Vamos que vamos. 1 Pedro 4, verso 19, diz assim, vamos começar do verso 18. Se é com dificuldade que o justo é salvo, onde vai comparecer o ímpio, sim, o pecador? Por isso também os que sofrem segundo a vontade de Deus encomendem a sua alma ao fiel Criador na prática do bem. O professor Matheus Angel, que inclusive é um amor de pessoa, propõe uma tradução mais literal do verbo grego, que em vez de encomendem a sua alma, é coloquem a sua alma ao lado do Criador. Então, Matheus Angel, na verdade assim, o texto não tem nenhuma implicação para a ideia da imortalidade da alma, até porque o colocar a alma ao lado do fiel Criador acontece através do sofrimento segundo a vontade de Deus. Então, na verdade, o que está sendo dito é que a pessoa que sofre cumprindo a vontade de Deus, ela está demonstrando que está do lado, ela como pessoa está ao lado de Deus. É como a gente fala mesmo assim, né? Eu louvo a Deus com toda a minha alma, né? Não quer dizer com toda uma entidade imaterial, mas com todo o íntimo do meu ser, com toda a minha consciência, com toda a minha força, com todo o meu coração. A alma, nesse tipo de texto, tem um pouco dessa imagem. Não de dizer assim que eu tenho poder sobre a entidade imaterial que habita sobre mim, ou que sou eu, ou coisas do tipo, e aí eu coloco ela ao lado de Deus ou não, né? Como eu coloco esse celular desse lado ou daquele lado. Não é exatamente isso, né? Basicamente, o termo alma, nesse tipo de texto, tem que ver com a própria vida, né? Quem sofre fazendo a vontade de Deus, coloca a sua vida do lado de Deus e aí pode estar fazendo bem e estar do lado de Deus. Acho que é bem simples, não tem nenhuma implicação com uma entidade material que você faz ou não faz tal coisa. Inclusive, a NVI lá faz uma tradução por equivalência de sentido, né? Ela vai traduzir assim: por isso mesmo, aqueles que sofrem de acordo com a vontade de Deus devem confiar suas vidas ao seu fiel Criador e praticar o bem, que é justamente o sentido, né, que o Pedro está passando esse verso, né? Até porque não faria sentido, já que ele está falando para pessoas vivas, né, evidentemente, né? Não faria sentido, vocês vão ter que encomendar a sua alma para o Criador, até porque não depende da gente tirar a nossa alma do corpo, né? Mesmo os imortalistas aqui, eles vão ter que admitir que isso é um processo natural, ocorre na morte, né? Não faz sentido, Pedro está incentivando um cristão a tirar a alma do corpo para levar a alma para dentro, para a presença de Deus, né? A não ser que
esteja incentivando aqui que fizesse aquele tipo de viagem astral, que eles acreditam, né? Esse tipo de projeção astral e tudo mais, né? Então não faz nenhum sentido isso daqui. É claro que ele está falando simplesmente sobre confiar as vidas, né? Ao fiel Criador e alma. A Bíblia tem muitas vezes sentido de vida, né? Deixa eu ver aqui, que mais comentário? Quais outros comentários? O Fábio Germano comentou. O juízo a Sodoma será com menos rigor, porque será o fogo amarelo mais fraquinho, 6 mil graus. Já o fogo azul tem mais calorias, os 30 mil graus. Exatamente. Não, a gente fala brincando, mas é exatamente isso que muitos já vi muita gente falar exatamente isso, né? Todo mundo está queimando o inferno, mas os mais malvadões estão queimando mais do que os menos malvadões, né? Então é a temperatura do fogo que muda para um em relação ao outro, né? Enfim, só pode ser uma piada mesmo, né? O Alex Ferreira fez um comentário bastante pertinente aqui, né? Banzoli, dá um pouco do seu cabelo, Ezequiel, rapaz, vocês dois são férias. Eu aceito. Você aceita, né? O Reino Vem falou, se o ex-ladrão subiu ao céu, por que Davi também não subiu? Você quer comentar esse texto aí, Atos 2,34, Ezequiel? Boa, excelente, excelente. Atos 2,34 fala... algo muito interessante lá a respeito da experiência de Davi, né? Inclusive para falar da ressurreição de Jesus, né? Ele fala assim, né? Porque Davi não se diz a respeito dele. Aliás, qual que é o verso lá? Acho que estou lendo o verso 34, estava lendo 24. Davi não subiu ao céu, mas ele mesmo declara: disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos seus pés, né? Então, conforme a palavra de Deus declara, Davi não subiu aos céus. Todo mundo que morre vai para o céu, especialmente salvo, né? A gente não tem muita dúvida da salvação de Davi. Se fosse literalmente, como os imortalistas dizem, sim, Davi teria subido ao céu, mas a Bíblia diz o exato oposto, né? E quando compara Jesus Cristo, que não foi deixado na sua alma na morte, ali está se falando no contexto de ressurreição e não de que Jesus tinha uma alma imortal. Lembra Isaías 53? Que o servo sofredor iria derramar a alma na morte. Não que a alma dele estaria imune à morte, até porque você teria o problema de que Jesus não teria morrido de fato, né, na cruz e coisas do tipo. E quando se diz que a alma de Jesus não foi deixada na morte, é uma referência à ressurreição e não a uma suposta imortalidade da alma de Jesus. Oh, o José comentou, doutrina jeovista, você é testemunha de Jeová ou Ezequiel? Será que a gente é testemunha de Jeová disfarçado aqui? Deus nos livre, guarde. Talvez a gente seja testemunha de Jeová disfarçado, né? Então me cuidado, né? O Oscar Kuma também é testemunha de Jeová disfarçado, John Stott. John Stott, o F.F. Bruce, tudo testemunha de Jeová disfarçado, né? sobre a questão lá do texto Atos 2,34, né, bastante interessante, porque o ponto todo de Pedro, pelo contexto, é que a alma de Jesus não permaneceu no Hades, mas a de Davi sim, e é justamente por isso que, o que Davi disse se aplicava a Jesus e não a ele mesmo, né? Porque a gente vê no verso 27, tu não me abandonarás do sepulcro, nem permitirás que teu santo sofra a decomposição. Se a gente ler nessa tradução aqui, tá na NVI, mas as outras traduzem igual, a gente não vai notar duas coisas muito importantes no grego, né? Primeiro, a parte que diz tu não me abandonarás, tá psique, alma, no grego, né? E a parte que fala no sepulcro, tá lá o Hades. Então, em outras palavras, se a gente fosse traduzir literalmente, seria: você não abandonará a minha alma no Hades, nem permitirá que o teu santo sofra decomposição. Então, ele está igualando aqui o corpo sofrer decomposição à alma no Hades, porque justamente todo o corpo que está sofrendo decomposição está no Hades. O Hades é a região subterrânea da Terra, então um lugar de vida após a morte. A gente pode falar bastante ainda sobre o Hades aqui, né, se preciso for. Aí depois ele continua, verso 29. Irmãos, posso dizer com franqueza que o patriarca Davi morreu e foi sepultado, e o seu túmulo se encontra entre nós até o dia de hoje. Então, peraí, ele está querendo dizer que Davi permanece morto e por isso aquilo que ele escreveu não se aplica a ele mesmo, mas sim a Jesus. Só que aquilo que Davi tinha escrito era relacionado à alma do Hades, né? Então,
Aqui ele vai justamente usar isso para falar que Davi não subiu ao céu. Veja bem, mas ele era profeta e sabia que Deus lhe prometera sob juramento que colocaria um dos seus descendentes ao trono. Prevendo isso, falou da ressurreição de Cristo, que não foi abandonado no Hades e cujo corpo não sofreu decomposição. Em outras palavras, né, Pedro falou que do não me abandonarás no Hades, não abandonará minha alma no Hades, nem permitirás que o teu santo sofra decomposição. E é justamente porque Davi não foi para o céu que Pedro vai dizer, não, isso aqui não se aplica ao próprio Davi, mas se aplica, obviamente, a outra pessoa. Quem então? A Jesus. Então é justamente por isso, né? Ele diz que Davi não subiu ao céu porque a alma dele permaneceria no Hades até aqueles dias, né? Permanecia, né? Até como diz lá o verso 29, né? Que Davi morreu e foi sepultado, seu túmulo encontra-se entre nós até hoje. Ou seja, Davi estava até aquele momento no Hades, ele não tinha saído dali para ir para o céu. É justamente por isso, né, que ele diz, né, Davi não subiu ao céu, mas ele mesmo declarou, disse, Senhor, meu Senhor, assenta-me à minha direita, né. Bom, vamos ver aqui, vai ficar salvo sim, Mateus, todas as lives que eu faço ficam salvas no canal. Se o Ezequiel quiser colocar no canal dele também, fica à vontade, ou trechos, enfim, né. Alguém perguntou aqui, o Joel perguntou, 2 Coríntios 12, 2 a 4, esse texto aqui refuta totalmente o Ezequiel Gomes, eu vou ver se ele consegue fugir desse, né, desse apuro aqui, com esse homem que há 14 anos, se no corpo não sei ou fora do corpo, Deus sabe, foi arrebatado ao céu, foi arrebatado até o terceiro céu, e aí, ele refutou a gente totalmente com esse texto aí, ou existe alguma escapatória, Ezequiel? Cara, é muito engraçado, esse é mais um texto do desespero também. Na verdade, o que acontece? A dúvida de Paulo em relação a se ele foi arrebatado no corpo ou fora do corpo não tem que ver com uma questão de alma imortal e material ou não. Até porque Paulo não tinha dúvida se ele tinha morrido ou não. Esse é o primeiro ponto. Então, a única coisa que resta é a dúvida que Paulo tinha diante de uma experiência absolutamente extraordinária que ele teve de arrebatamento dos sentidos, que de fato deixou ele um pouco assim, sem saber se ele foi levado literalmente ao paraíso ou de forma meramente mental, né? Se você parar para pensar um pouco dentro dessa ideia, o mais próximo que a gente tem de algo imaterial na nossa experiência, tem um pouco que ver com a nossa consciência, né? Por exemplo, eu posso estar materialmente preso numa prisão, mas a minha mente tendo, sei lá, memórias, lembranças, imaginações de quando eu estava na praia, ou numa casa de campo, ou em qualquer lugar fazendo qualquer coisa. Porque a gente consegue se descolar um pouco da nossa realidade mais presente em função da imaginação, ou das lembranças, ou da consciência. Então, em algumas experiências com Deus, as pessoas, sei lá, têm visões de anjos, ou mesmo de Cristo, ou numa situação específica XYZ, tem um pouco a ver com sonho e coisas do tipo, né? Visões, sonhos, arrebatamentos de sentidos. Então, Paulo teve uma experiência muito pesada, muito forte, e ele ficou em dúvida se ele foi levado literalmente ao lugar o que ele viu ou não, e essa é a única dúvida dele. A ideia não é se ele morreu ou não, e se ele tinha uma alma imortal ou não, se a morte existe ou não. Paulo diz que o salário do pecado é a morte. Agora ele está em dúvida se a alma dele morre ou não morre, e porque se ele foi em forma de alma para o céu ou não. Essa é uma discussão completamente alheia ao que Paulo está dizendo em 2 Coríntios 12. Sim, e só fazendo um adendo aqui, né? Aí eles pegam a expressão fora do corpo como se referindo a tá aqui a prova de que é uma alma que saiu do corpo. Né? Se fosse assim, então, 1 Coríntios 6, 18. Fuja da imoralidade sexual. Todos os outros pecados que ele comete, fora do corpo os comete. Mas quem peca sexualmente, peca contra o seu próprio corpo. Então, por essa lógica, então, quem peca sexualmente, a alma sai do corpo e peca lá no estado imaterial. Né? É isso que eles teriam de ser obrigados a concluir, né? Se a expressão fora do corpo já é cabal para definir que é uma alma que saiu. Né? Na verdade, eu já tenho um vídeo que eu postei no canal, eu vou até ver se eu consigo pegar o link aqui rapidinho para colocar no chat, para quem quiser ver, e tem um debate meu com o pastor Paulo Sérgio Batista, onde a gente debateu bastante sobre esse texto em particular, né? Ou seja, é um texto assim que eu já estou extenuado de falar sobre isso aqui, peraí, eu acabei de pegar o vídeo aqui, eu vou colocar no chat aqui,
para quem quiser ver. Bom, mas para resumir aqui, né, resumidamente, o que Paulo estava falando, exatamente aquilo que o Ezequiel Gomes falou, né? Ele não estava em dúvida se a alma dele saiu do corpo ou se ele estava fisicamente no paraíso, mas sim se ele estava ali com um arrebatamento de sentidos, onde ele se via no paraíso, mas não estava ali corporalmente, ou se literalmente foi arrebatado para o paraíso, né? Porque o arrebatamento de sentidos ele é justamente uma visão. Atos 11:5. Estando eu orando na cidade de Jope, tive um arrebatamento de sentidos, uma visão. Vi um vaso, um grande lençol, ele vai definir, né, como é que foi o arrebatamento de sentidos dele, né? E isso era tão real que eles não sabiam se era literal ou não o que estava acontecendo com eles. Por exemplo, Atos 12:9. Não sabia o que é real, se era real o que se fazia por meio do anjo, mas julgava que era uma visão. Ou seja, Pedro estava literalmente saindo da prisão, corporalmente, fisicamente, mas ele achava que ele estava saindo apenas num arrebatamento de sentidos, numa visão, né, que era algo super real. Ou seja, na visão, a pessoa se via fisicamente. Mesmo assim, era apenas uma visão, não algo literal. Era isso que era a dúvida de Paulo, né? Será que eu estou no paraíso literalmente, ou será que é uma visão onde eu tô os meus sentidos foram arrebatados para me fazer parecer que eu estou fisicamente no paraíso, né? Tanto é que não faria nenhum sentido ele ter essa dúvida se realmente era uma alma que saiu do corpo, porque ele iria ver, não, eu estou aqui, eu não estou com ser, eu não tenho carne, né? Eu não tenho osso, eu não tenho pele, né? Eu não sinto nada, né? Eu sempre faço essa analogia, né? Se um pernilongo bate no seu, na sua bochecha, né? Você já se incomoda com isso, já percebe o incômodo, né? Imagina você perder de uma vez só todas as faculdades do seu corpo, tudo, né? Você simplesmente se tornar um fantasminha, né, fluídico, incorpóreo, material, é impossível que você não perceba isso. Ou seja, Paulo de modo nenhum teria uma dúvida se ele estivesse pensando sobre estar fora do corpo no sentido de uma alma imaterial ou não. Ele seria muito óbvio que seria fora do corpo nesse sentido, no caso, né, se fosse. Né? A dúvida de Paulo não era essa. A dúvida de Paulo era se ele estava fisicamente no paraíso ou se ele apenas se via fisicamente no paraíso, mas ele permanecia, né, corporalmente, né, na terra, né, e não no céu. Então era essa a dúvida que Paulo tinha. Inclusive, ele diz no verso 1, né, vou passar-lhes visões e revelações do Senhor. Por quê? Porque ele sabia que aquilo ali poderia ter sido apenas uma visão e não algo literal. Né? Então, é basicamente isso o texto, mas eu recomendo que assista o vídeo que eu fiz sobre isso, onde eu explico de forma mais prolongada. Né? Deixa eu ver aqui. O pastor Elias Soares usa muito o martírio de Estevão, que teria entregue a alma para Deus. Estevão entregou a alma para Deus ou Ezequiel? Não, na verdade, Estevão segue uma ampla gama de personagens bíblicos que entrega o espírito nas mãos de Deus, né? Que é como Jesus na cruz mesmo, que entrega o último fôlego de vida nas mãos de Deus, não tem nada a ver com alma, tem que ver com, no momento da última respiração, a pessoa invoca Deus e se entrega. Sim, inclusive no contexto aqui, deixa eu ver o texto. Enquanto apedrejava Estevão, este orava, Senhor Jesus, recebe o meu espírito. Aqui é o texto que ele usa, não diz alma, diz espírito, né? É o espírito que falta para Deus, não é a alma, né? E aí depois ele vai continuar dizendo o seguinte, peraí que eu apertei o errado aqui, é esse daqui o certo. Ele vai dizer o seguinte, então caiu de joelhos e bradou, Senhor, não os consideres culpados deste pecado. E dizendo isso, a sua alma foi recebida com o Jesus do céu. É isso que diz o texto? Não. E dizendo isso, adormeceu. Então, o entregar o espírito não é você ser recebido no paraíso com uma alma, não. É simplesmente você entregar sua vida nas mãos de Deus, a confiança de que você vai ser ressuscitado no último dia para a companhia dele. Por isso que a continuação não diz que a alma saiu do corpo, que ele foi para o céu, não. Simplesmente adormeceu. O espírito aqui, ele não é uma entidade, né, pessoal e tudo mais. Tem vários textos, por exemplo, tem um texto que diz que Jesus entregou o espírito do Pai na cruz, né? Aí a gente vai ver outra, em Marcos, se não me engano, Lucas diz isso, e em Marcos vai dizer simplesmente, Jesus dizendo isso, expirou, né? Ou seja, entregar o espírito é simplesmente a mesma coisa de expirar, de emitir o último suspiro, né? O último fôlego, né? Quando você morre. E a gente viu claramente que espírito não é uma entidade imortal, né? Uma coisa que Deus colocou dentro do homem, né? Eclesiastes 3, 19, vai dizer o seguinte, e 19, 20. O destino do homem é o mesmo animal, o mesmo destino os aguarda. Assim como morre um, morre também o outro. Todos têm o mesmo fôlego de vida. O homem não tem vantagem alguma sobre o animal. Todos vão para o mesmo lugar, todos vieram ao pó, e ao pó todos retornarão. Agora, é curioso, né? Onde está escrito fôlego de vida, no original hebraico está lá, ruach, que é justamente espírito. Mas nenhuma tradução aqui ousa traduzir por espírito, porque aí teria que admitir, né, que o homem tem o mesmo espírito do animal, e é justamente por isso que o destino após a morte de ambos é o mesmo.
né? E isso eles nunca iriam admitir, né? Então, se o espírito do homem é o mesmo animal, não tem nenhum sentido, né, que esse espírito que Estevão entregou seja uma entidade pessoal, consciente, que sobrevive, né, fora do corpo, né? Bom, a Mara comentou aqui, espírito em prisão. Assim, se quer comentar sobre o texto do espírito de prisão, o Alex também falou sobre isso, né? Comentem sobre o texto de espíritos em prisão em 2 Pedro. Na verdade é 1 Pedro, capítulo 3, né? Isso. Assim, aquele é um texto, de fato, um pouco difícil, né? Tipo, o que acontece? A gente brinca, né? Porque em 2 Pedro, Pedro fala assim que tinha uns textos em Paulo que eram difíceis de entender. Aí a gente tem um meme assim que coloca esse texto de 1 Pedro, capítulo 3, e fala assim: isso que é um texto claro de se entender, né? Como se Pedro estivesse zoando Paulo por ser difícil, e também tem um texto bastante difícil. Seja como for, o texto de Pedro, no capítulo 1, antes do capítulo 3, fala que Deus nos regenerou para uma viva esperança mediante a ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. Então, a primeira coisa é que a ideia que Jesus Cristo morreu e ressuscitou, ela é absolutamente clara em 1 Pedro. Se Jesus, na verdade, fosse um espírito e uma alma imortal que não morreu, acho que a linguagem aqui poderia ser um pouco enganosa, né? Seria que dizer, mediante a ressurreição de Jesus Cristo, dentre as almas que nunca morrem, dentre os espíritos que nunca morrem. No caso do capítulo 3, especificamente, ali se fala da ideia de que foi Jesus ou em espírito. Vamos ler o texto, né, para não ficar citando assim de uma forma truncada. A Bíblia diz assim, também Cristo morreu uma única vez pelos pecados, o justo pelo injusto, para conduzir-vos a Deus, morto sim na carne, vivificado no espírito, no qual também foi e pregou aos espíritos em prisão, os quais em outro tempo foram desobedientes, quando a longanimidade de Deus aguardava nos dias de Noé, enquanto se preparava a arca, na qual poucos, a saber, 8 pessoas foram salvas, através da água, a qual, figurando o batismo, agora também vos salva, não sendo a remoção da imundícia da carne, mas a indagação de uma boa consciência, por meio da ressurreição de Jesus Cristo, e blá blá blá. Então, o que acontece? Aqui se fala que Jesus morreu na carne e foi vivificado no espírito. Esse espírito que vivifica Cristo é o Espírito Santo na ressurreição de Jesus. Então, está se dizendo que nesse Espírito Santo ele já atuava previamente, inclusive na época de Noé, quando foi pregado aos antediluvianos enquanto eles estavam vivos. Ok? Então, Jesus, através do Espírito Santo, era o agente da pregação aos antediluvianos, só que somente alguns poucos creram e foram salvos, e os demais foram condenados. Não existe a ideia de que Jesus pregou a essas pessoas depois que essas pessoas morreram, e na verdade não morreram, né? Porque ficaram lá vivas na forma de alma ou espírito em prisão, e coisas do tipo. Então essa é uma leitura que também tenta impor sobre o texto toda essa cosmologia imortalista, e entendemos que a melhor forma de entender o texto é dizer que Jesus, através do Espírito Santo, era o agente da pregação na época antediluviana, não em nenhum período intermediário aí e coisas do tipo. Olha, eu tenho uma opinião tanto quanto particular, peculiar sobre esse texto. Não é nada a ver com a visão imortalista, mas é também bastante diferente da que o Ezequiel Gomes colocou, mas eu vou manter o suspense. Quem quiser, é só baixar o meu livro e ler, aí vocês vão ver. Daqui um mês vai estar pronto, aí vocês vão ver a explicação desse texto aí, né? Mas é um texto que dá bastante polêmica, realmente. O Ivan Santos, ele doou R$2, muito obrigado, Ivan, pela doação. Ele comentou, 2 Coríntios 5, 8 a 9, fala da consciência fora do corpo? E aí, Ezequiel, fala ou não fala? Show de bola. Eu considero 2 Coríntios 5 um texto desafiador também, né, do ponto de vista mortalista. Todavia, eu acredito que ele tem uma solução basicamente parecida com Filipenses 1, 23, onde Paulo pula basicamente o momento intermediário entre a morte e a ressurreição para falar de uma esperança em linguagens do tipo: eu quero morrer, estar fora do corpo e estar com Cristo, ignorando o período de inconsciência entre a morte e a ressurreição. Porque o que acontece? Se você levar literalmente a sério a imagem imortalista,
Você basicamente vai dizer o seguinte, que no momento que a pessoa morre, ela perde completamente a consciência para recobrar a consciência no momento da sua ressurreição. Todavia, se você passa um minuto entre a morte e a ressurreição, ou um zilhão de anos entre a morte e a ressurreição, do ponto de vista do ser consciente, a experiência temporal é a mesma. Porque você está inconsciente, então você não tem nenhuma percepção da diferença que há entre o tempo de você morrer e o tempo de você ressuscitar. Então, em alguns contextos narrativos, você pode ignorar esse período intermediário e dizer: queria muito eu morrer e me encontrar com Cristo. Mas não é porque eu vou me encontrar com Cristo estando morto e sem ressuscitar. Não. É porque, independentemente da quantidade de tempo que exista entre a minha morte, ou seja, a minha saída deste corpo, e a minha ressurreição em um novo corpo para eu estar com Cristo, ela é anulada pela inconsciência. Então, nesse tipo de contexto, tanto em 2 Coríntios capítulo 5, quanto em Filipenses capítulo 1, Paulo pode ignorar, entre aspas, teoricamente, esse período em função da sua irrelevância, porque é a inconsciência. Sim, sim. Eu costumo fazer uma analogia, né, com a pessoa que está numa nave espacial, quer muito voltar para a Terra para rever a família dela, né, mas tem um problema. Ainda vai levar 10 anos para essa nave chegar na Terra. Ela está totalmente sem contato, sem comunicação, né? Mas como que ela faz para encurtar esse tempo, né, antes, entre esse momento, para não ficar precisando levar 10 anos esperando ali na nave até encontrar a sua família? Ele se congela, né, numa máquina... Né, sem que aqueles filmes científicos, né, de ficção científica, né, onde ele se congela assim, e aí depois ele é descongelado e aí ele encontra a família dele. Ou seja, na perspectiva dele, como não correu tempo para ele, na perspectiva dele, ele reencontra a família muito rápido, né? Que nem quando você dorme profundamente, você não acorda no dia seguinte como se tivesse passado muito tempo, né? A diferença da passagem de tempo é muito grande para as pessoas se continuarem acordadas. Quando você desmaia, não aconteceu comigo, mas quem já aconteceu fala que assim, quando você recebe uma anestesia, isso já aconteceu comigo, a sensação de tempo é muito menor, né? Nesse exemplo que eu dei, né, de alguém que é congelado no tempo, né, numa máquina, né? E aí você, quando você volta, a sensação não seria que você passou os 10 anos ali, né? A sensação é simplesmente que você, né, rapidamente foi descongelado, mesmo que ainda que tenha passado literalmente 10 anos na Terra, né? Então a questão é essa: Paulo busca, assim, morrer para estar com Cristo, não porque ele tivesse a intenção de que a alma dele saísse do corpo fosse para estar intermediário, mas porque ele sabe que não existe tempo entre a morte e a ressurreição na perspectiva de quem morre. Ou seja, você morre e em um piscar de olhos, né, estalar de dedos, você ressuscita e você vai estar com Cristo na volta de Jesus. É simplesmente isso. Agora, como é que a gente pode ter certeza, pelo contexto mesmo, de que era esse o sentido proposto, né, e não que ele estava falando de uma alma que sai do corpo, né? Simplesmente a gente vê os versículos desde o começo, né? Verso 1: se a nossa casa terrestre neste tabernáculo se desfizer, temos de Deus um edifício, uma casa não feita por mãos, eterna nos céus. Será que aqui está falando de uma mansão celestial, literalmente? Claro que não, porque o começo do texto fala: se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer. Será que está falando de uma casa literal que desmorona, né, destruída por um guindaste, né? E aí, não, claro que não. Ele está falando, a casa aqui é o próprio corpo, né, esse corpo. Ou seja, se esse corpo aqui, né, for destruído, perecer, morrer, a gente tem de Deus um outro corpo, um corpo glorioso, né, que é um edifício, como Paulo diz, né? Ele compara o nosso corpo atual como se fosse uma casa, né, e o corpo da ressurreição como se fosse um edifício, né? Então Paulo está falando sobre morrer fisicamente agora nesse corpo para herdar o corpo da ressurreição, não porque ele queria ficar sem corpo. Verso 2: também gememos desejando ser revestidos da nossa habitação que é do céu. A gente já viu que essa habitação que é do céu, não é no céu, é justamente nosso corpo glorioso. Essa linguagem do revestir é justamente a linguagem que Paulo usa para falar da ressurreição. 1 Coríntios 15, 53, 54. Aquilo que é corruptível se revista da incorruptibilidade. O que é mortal se revista da incorruptibilidade, da imortalidade. Quando, porém, o que é corruptível se revestir da incorruptibilidade, o que é mortal se revestir da imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: a morte foi destruída pela vitória. Então, ser revestido dessa habitação era o que Paulo desejava. E era justamente a linguagem que ele empregava para a ressurreição
dos mortos, né? E depois ele vai dizendo o verso 4, esse daqui é o verso que mata toda a charada, né? Porque também nós, os que estamos nesse tabernáculo, gememos carregados, não porque queremos ser despidos, mas revestidos para que o mortal seja absorvido pela vida. Então, se vestido é a condição atual desse corpo, e revestido é o corpo da ressurreição, como a gente viu, então o que é estar despido? É estar sem corpo nenhum. Para os imortalistas, essa condição de despido se dá com uma alma fora do corpo no céu. Agora, por que então, se é esse entendimento de Paulo, por que ele diz, não porque queremos ser despidos, mas revestidos? Né? Então, Paulo estaria literalmente dizendo aqui que ele não queria estar fora do corpo com Cristo. Né? E isso é exatamente o contrário daquilo que os próprios imortalistas argumentam que é o que ele desejava no verso 8. Será então que ele estava desejando no verso 8, no verso 4, o contrário daquilo que ele deseja no verso 8? Né, seria, obviamente, uma contradição de termos. Quando Paulo diz claramente aqui que ele não queria ser despido, é justamente porque a intenção dele em morrer não era pelo estado de despido, né, não era porque ele estava intencionando ficar sem o corpo, ou seja, deixar de existir, mas porque ele queria alcançar a ressurreição. É justamente por isso que ele fala, mas revestidos, para que o mortal seja absorvido pela vida. E o mortal ser absorvido pela vida é justamente o que ocorre na ressurreição, de acordo com o que ele mesmo tinha escrito aos Coríntios, em 1 Coríntios 15, 51 a 54. Ou seja, quando a gente vê todo o capítulo, a gente vê claramente que ele não está falando aqui dele sair do corpo, né, para não estar intermediário com uma alma estar com Cristo, mas sim dele estar com Cristo na ressurreição. Ele queria morrer visando não a saída da alma do corpo, mas sim a ressurreição, que era aquilo que ele realmente desejava, porque é quando ele estaria com o Senhor. Né? Lucas, outra coisa, é o mortal que é revestido pela vida, não é o imortal que é revestido pela vida. Exatamente, exatamente. Vamos ver aqui o texto do ERT. A primeira lugar, agradeço o Will, 10ão. Muito obrigado pela doação. Live maravilhosa, Deus continue iluminando vocês, irmãos. Muito obrigado aí. Ele já está desde o começo da live aí, já está aí mais de 2 horas com a gente. Muito obrigado pelo apoio, muito obrigado pela força. Deixa eu ver aqui que mais comentários que tem. Boa noite, cheguei agora, o Carlos Nunes. Aquele texto de Filipenses 1, para mim, difícil de entender. A gente acabou de comentar sobre esse texto, então volta um pouquinho só aí, volta uns 15 minutos aí do vídeo que você vai ver a gente explicando esse texto. O Ivan Santos doou R$5, muito obrigado pela doação. Qual a melhor afirmativa, então? Inconsciência de tempo ou inexistência de tempo no estado intermediário? Qual a melhor forma de explicar isso, na minha ver, é inexistência de tempo, porque, como eu falei, é uma pessoa que não existe mais, ela não está suscetível à passagem de tempo, justamente porque não existe. A inexistência não é alguma coisa, é simplesmente a ausência de qualquer coisa, é o nada absoluto, é aquilo que as rochas sonham, né? Então, é uma inexistência total de tempo. Quando eu usei o exemplo, né, de alguém que dorme, como é que eu falei? Que desmaia, ou eu usei uma outra analogia lá que já me fugiu agora, né? Que é anestesiado, né? Isso daí são apenas formas da gente entender o conceito, né? Ou seja, até mesmo para quem está vivo, a sensação de passagem de tempo é relativa. Imagine, então, para alguém que morre e já nem existe mais. Então, essa ausência é total, né? No caso daqueles que morrem, né? Eu acho, no caso do Ivan aí, é que assim, tipo, a gente pode entender, por exemplo, eu morri agora e vou ressuscitar daqui 1000 anos, que Jesus vai voltar daqui 1000 anos. O tempo não deixou de existir, mas a minha inconsciência torna a existência desse tempo irrelevante. Porque então esse tempo existe, mas não existe para mim. Esse é o ponto. Exatamente. O Alex comentou, Banzoli e Ezequiel falam sobre o episódio de Eliseu e a ressurreição do filho da Sulamita. Teve outro comentário também sobre isso, deixa eu ver se eu acho aqui, do Joênio, que comentou, eu trouxe o texto lá de Gênesis 35, 18. E aconteceu que, saindo-lhe a alma, porque morreu, chamou o seu nome Benoni, mas seu pai chamou de Benjamim. Será que esse texto aí prova que a alma sobrevive à morte, Ezequiel? Muito pelo contrário, né? Na verdade, o termo aí é nefesh, né? E nefesh é, né? Inclusive tem uma contraposição em relação a ruah também, que é o espírito. E basicamente aí a ideia é que, assim, tipo, no último suspiro, é muito comum a gente dizer assim que a vida deixou a pessoa, né? A pessoa perdeu a vida ali naquele último suspiro. E basicamente é o que está sendo descrito aí em Gênesis 35. No momento em que ela dá a última respirada e a vida sai, ela então morre, né? Porque não é a ideia de uma alma consciente, é simplesmente a ideia de que a vida deixa a pessoa no último suspiro, no momento da morte. É bem simples, inclusive.
Você conhece o Pirata Barba Rala? Opa! Ó, ele tá chegando aqui, hein? Já mandei um link aí no chat. Quem quiser entrar para fazer uma pergunta e tudo mais, educadamente, claro, pode entrar e perguntar qualquer coisa pra gente aqui, tal, interagir, quem quiser, né? O Adolfo já chegou aí. E aí, Adolfo? Aê, ó, tô na live com os dois gigantes da treta. Agora as almas imortais vão morrer. Eu falei para ele, né, que o Ezequiel, ele é onipresente nas tretas do YouTube, né? Onde eu entro, tem debate dele para tudo que é canto, né? E eu também tô toda hora com tretas também, né? Então, aqui já. Eu só tô nessa live aqui porque eu tô do mesmo lado que ele, cara. Porque se eu tivesse contra ele, contra você, eu tava morto, bicho. Eu nem entrava aqui, não. Salve, Ezequiel. Salve, Banzoli. Ó, eu vou já trazer uma pergunta aí pro Adolfo não ficar sem responder nada, né? Ó, Não, o eu Rafael. só vim dizer um oi. Quem tem que brilhar Não, hoje você é obrigado, galera. Entrou aqui, você é obrigado a responder e tinha nota 10 aí na resposta. Ó, já veio a pergunta mais difícil de todas até agora. Ó, boa noite, irmãos. O que vocês acham sobre experiência de quase morte? Responde aí, Adolfo. O Adolfo vai responder tudo sobre experiência de quase morte. cara. Ó, tem muita gente que vê até ET, velho, usando um binóculo super poderoso, né, feito de cannabis, né? Lá em São Tomé das Letras, os ET, entre janeiro e fevereiro, eles vêm visitar o planeta Terra, né? Que é quando nascem os cogumelos. Os ET gostam de vir tomar cogumelo. Então tem um monte de gente que vê ET, tem um monte de gente que vê gnomo, né? Então, assim, o que que seria experiência quase morte se você tomar um chazinho de cogumelo, você vê um monte de ET? O que que é experiência de quase morte? Não é experiência de morte, é quase morte. Quando você está morrendo, sufocado, falta de oxigênio no cérebro, você começa a ter alucinação. Começa a faltar sangue ou alguma coisa, é experiência de quase morte, não é experiência de morte, é quase. Quase peguei um ônibus. Você pegou o ônibus? Não, é quase peguei um ônibus. É quase. Quase peguei aquela mina. Você quase pegou, você não pegou, pô. Simples assim. Então não é experiência de morte. É, não, eu morri, fui no inferno e voltei. Não, isso aí não tem. O cara não tem base. Adolfo, mas você está ignorando o fato bíblico de que Lázaro, que ficou 4 dias morto, voltou cheio de experiências para contar do que aconteceu depois da Ô, morte. louco, mano. Mas aí o Lázaro, ele recebeu o Rini Tensei do próprio Jesus, né, mano? Jesus chegou, pá, fechou o selo de mão e falou: Rini Tensei, o cara ressuscitou, né, meu irmão? Ah, esse é o texto está lá em Eclesiastes 5:27, diz claramente que Lázaro estava no céu, Jesus tirou Lázaro do céu, cortou o barato dele, mandou de volta para a terra e Lázaro contou um monte de experiências que aconteceu com ele nesse período. Se lascou, Claramente. né, mano? O Felipe comentou aqui sobre o espírito que apareceu em Samuel. A gente já falou sobre esse episódio de Endor, mas já faz uma hora e pouco atrás, tá? Mas a gente já falou sobre isso. O Guilherme comentou que ele é um estado de prazer que o cérebro causa com hormônios para diminuir o sofrimento. Você conhece alguma coisa sobre isso, Ezequiel, sobre experiência de quase morte, se quiser comentar? Sim, já estudei bastante esse fenômeno. E de fato, o que que acontece? Essas experiências, inclusive de você se perceber fora do corpo, elas são cientificamente possíveis de serem induzidas, né? Quando, inclusive, alguns pacientes relatam, né, esse tipo de coisa, existe um tipo de exame que você faz na cabeça que você estimula algumas partes do cérebro. E tem uma parte do cérebro específica que é responsável pela nossa percepção de onde que a gente está no ambiente. Se você faz estímulo naquela região específica, a pessoa se sente fora do corpo. Mas não porque ela realmente esteja fora do corpo, mas porque mexe um pouco com essa parte do cérebro responsável por nos localizar no espaço. Então existem muitos relatos muito interessantes de experiências de quase morte, mas como Adolfo colocou, é exatamente a experiência de quase morte, não de morte. Porque, de fato, o cérebro ele tem um monte dessas químicas, um monte dessa autoproteção. É como você ficar meio drogado, meio envenenado, meio anestesiado. Quem já tomou anestesia ou já usou drogas ou coisas do tipo, às vezes relata algumas experiências assim de ter percepções mentais do tempo mudar um pouco de ritmo, né? Diz, por exemplo, que quem usa heroína tem a sensação de que está dormindo, mas está acordado, né? É uma das razões aí de ser uma coisa de morfina, que inclusive é muito prazerosa, inclusive muitas pessoas se viciam.
Então, tudo isso tem que ver com essa grande dinâmica do cérebro que, diante de uma ameaça de morte, tem que meio que se anestesiar para enfrentar o impacto que virá. E quem volta contando essas histórias não está contando a história do que acontece quando morre, mas sim quando quase morre. O Rafael quer comentar sobre isso, que ele foi ele que fez a pergunta, ele está aqui também na live. Rafael, você consegue me ouvir? Rafael, você está mutado. Rafael, bom, acho que ele não está aqui. Bom, quando o Rafael tiver... consigo, sim. Tá, boa noite a todos vocês. Oi, estou ouvindo? Estou ouvindo, pode falar. Oi. Eu acho que deve estar com delay, né? Ah, beleza, cada um de ler aqui. Boa noite a todos vocês, boa noite ao Pirata Barbarral aí, Bonsoir Partois. Então, o que que acontece? Eu acredito que... nossa, tá de onde ler. Eu acho que vou tentar sair e entrar de novo. Ó, então, enquanto ele vai sair e entrar de novo, eu quero só comentar sobre isso, que, sob uma perspectiva bíblica, é inadmissível você falar sobre... você dar crédito para experiência de quase morte, por uma razão muito simples. Elas não apontam nenhum tipo de paraíso ou inferno específico de uma religião, né? E tem várias pessoas, estudiosos, que estudaram anos e anos sobre isso, e eles garantem que todas as pessoas que têm visões do inferno, céu e tudo mais, têm sobre o prisma que elas esperam que o céu e o inferno sejam. Por exemplo, né, um hindu, ele é montado lá numa vaca e é recebido lá por todos os deuses que ele acredita, né? O católico se vê no purgatório, vê o santo padroeiro da cidade dele quando é recebido no céu, e assim por diante. Ou seja, todo mundo vê o tipo de céu que eles imaginam que seria o verdadeiro, né? Então, é aquela coisa que eu sempre costumo dizer, né? Se realmente as experiências de quase morte são reais, então significa uma coisa só, que Jesus mentiu, que ele não é o único caminho, a verdade e a vida, e que todos os caminhos levam a Deus, e pior, que existem vários tipos de céus diferentes, né? E pior do que isso, né? A esmagadora maioria, eu diria 99% das pessoas que têm experiência de quase morte, elas se veem no céu, elas não se veem no inferno, né? Talvez porque na cabeça delas elas se achem pessoas boas o suficiente para serem salvas. Só que quando a gente vai na Bíblia, a gente vê exatamente o contrário. Jesus falou que esforce-se para entrar na porta estreita, porque são poucos os que entram por ela, né? E muitos entram pela porta ampla, né? Então, se a gente for levar essa experiência de quase morte a sério, a gente vai acreditar que todos os caminhos levam a Deus, existem vários céus diferentes, cada um ao gosto do freguês, e que, no fim das contas, quase todo mundo é salvo, né? Então, a gente não pode levar a sério a experiência de quase morte sob uma perspectiva bíblica. E sobre a perspectiva científica, eu também fiz um estudo bastante sobre... porque eu tenho um capítulo sobre isso no livro, né? E eu fiz um estudo bem aprofundado sobre isso também. E hoje em dia é praticamente o consenso entre os neurocientistas que é tudo um processo químico cerebral realmente. Porque o cérebro, quando ele vai estar prestes a morrer, ele vai perdendo oxigênio, né? E aí fica mais difícil de bombear sangue. E aí, consequentemente, a pessoa vai tendo muito mais facilidade de ter alucinações. E, consequentemente, se explica o porquê, né, que as pessoas têm esse tipo de alucinação, de elas se veem no céu, no inferno, seja lá onde for, né? O Rafael já conseguiu... Já voltou, Rafael? Você está mutado? Acho que sim. Está ouvindo? Estou ouvindo. Estão ouvindo? Estou ouvindo. Então, eu também já ouvi essa teoria de alguns psiquiatras, né, e neurocientistas, de que momentos antes da morte existe uma condensação, né, das memórias vividas, das memórias passadas, e onde a pessoa provavelmente tem a sensação de que ela pode estar fora do corpo, né? Interessante esse posicionamento científico, e eu acho também... que puxa bastante atenção é os relatos dessas pessoas que tiveram essa experiência, né? E, claro, né, isso tudo é extra-bíblico, não tem como provar biblicamente, então, assim, serve como curiosidade mesmo. Né? Inclusive, a prova mais forte que isso daqui não tem nada a ver com a experiência real, mas sim com algo produzido pelo cérebro, é que os cientistas hoje são capazes de reproduzir artificialmente exatamente a mesma sensação da EQM, né? Tem um trecho sobre isso no meu livro, deixa eu ver se eu consigo compartilhar a tela aqui, peraí. Só para ficar mais fácil, que é uma citação longa e tal. Aqui, né? Vamos lá. A paciente, que há 11 anos sofria de epilepsia, estava sendo avaliada para uma cirurgia de remoção do foco epiléptico.
como nenhuma lesão era visível no exame por ressonância magnética, a equipe do Dr. Olaf Lank, do Hospital Universitário de Genebra, usou eletrodos posicionados sobre o cérebro da paciente para localizar precisamente a região do cérebro a ser removida. Tudo corria como de costume com essa paciente de 43 anos. A estimulação de zonas auditivas, somatossensoriais ou motores do cérebro, provocava sensações auditivas, corporais ou movimentos do corpo. Até que a estimulação em dois dos 64 pontos do estado do lado direito do cérebro provocou uma sensação inusitada de deslocamento, ilusória, claro, do corpo inteiro. Ao receber uma pequena corrente elétrica sobre o giro angular, a paciente sentia-se afundando na cama ou caindo no vazio. A equipe, é claro, não parou por aí. Testaram uma corrente elétrica um pouco mais forte sobre os mesmos pontos e, como no filme Sobrenatural, a sensação transformou-se em uma verdadeira experiência extracorporal. De olhos abertos, a paciente dizia ver lá de cima, como se te levitasse próximo ao teto, seu corpo deitado na cama. Aqui tem vários outros que eu cito aqui, né? De vários outros pacientes que foram submetidos a experiências do tipo, e todos eles conseguiam reproduzir o sentimento, né, da sensação da EQM, exatamente como as pessoas que estão próximas à morte. Ou seja, como se trata de uma experiência artificial, algo do cérebro, não uma experiência real, você consegue reproduzir em laboratório, vamos dizer assim, as mesmas sensações, simplesmente usando os métodos certos, né, que chegam mais próximo daquilo que acontece com o cérebro próximo da morte, né? Isso explica essas experiências de quase-morte. Você quer falar? Show de bola. Perfeito. Sim. Bom, deixa eu ver aqui mais comentários. Banzoli, que tal doar um pouco de cabelo para os dois grandes mestres, Ezequiel e Adolfo? O Ezequiel já aceitou a doação, o Adolfo, não sei se aceita a doação, Adolfo. Não aceito a doação, não. Meu negócio é coturno suspensório, né? Para caso alguma alma imortal aparecer aqui, nós dá um chute nela. Não, certo. E o Rafael, ele não aparece aí, mas eu também sei que ele tem pouco cabelo, né? Não sei se ele vai aceitar a doação ou não, mas, né, enfim. O Jonathan Lima, ele perguntou: Lutero acreditava no sono da alma. O que seria isso? Alguém quer comentar? Adolfo, comenta aí, você que chegou agora recentemente. O Lutero, ele passou por várias mudanças teológicas, né? E existem, eu já vi pelo menos um ou dois artigos que mencionam que Lutero, no fim da vida dele, ele cria no sono da alma. Não é que ele era um mortalista igual a gente é, nós aqui e tal. Mas o conceito dele, no final da vida dele, era o que se aproximava disso, do sono da alma. A pessoa morre, vai dormir e espera a volta de Cristo na ressurreição. Porque Lutero, ele estudou muito isso, né? A ressurreição, e estudou muito a questão da ressurreição, estudou muito a Bíblia de maneira geral, né? E esse foi um das mudanças teológicas, do amadurecimento dele, uma proximidade com o sono da alma, muito próximo. Não é só... Foi um artigo da Andrews que eu vi, mas teólogos da Igreja Luterana afirmam isso, com base em teólogos da Luterana. E isso, agora, imortalista nenhum te conta. Mas agora tem uma pergunta muito difícil. Agora, não sei se alguém vai usar responder essa. As aparições de Maria são todas mentiras? Sem sombra de dúvida, existe um elemento sobrenatural em algumas questões em torno do catolicismo romano, desse tipo de coisa, de estátuas e aparições e etc. Mas, em geral, a gente atribui isso ao espírito do engano mesmo que existe sobre o catolicismo romano, pelo menos essa é a minha visão. A gente não nega que pode haver algumas coisas sobrenaturais nessas aparições, mas são todas demoníacas e não divinas. Só lembrando, tem bastante gente comentando, mas tem pouca gente fazendo pergunta. Mandem perguntas, assim, pega aqueles textos lá que usam contra a gente e taca na nossa cara aqui para ver como é que a gente se vira para responder esses textos, né? Deixa eu ver aqui, alguém perguntou alguma coisa? Perguntaram para você, Ezequiel. Live fantástica, estou voltando agora e gostaria de saber se Ezequiel Gomes deu continuidade aos livros impressos. Você deu continuidade aos livros impressos? Bom, tem livro impresso aqui, ó: A Imortalidade da Alma e o Castigo Eterno, breve comentário exegético de 2 Pedro. Está esgotado, mas se tiver 50 pessoas, a gente pode fazer uma nova impressão. Eu vou fazer os próximos livros impressos também, mas aí está faltando um pouco de tempo para me dedicar a isso. Ô, Ezequiel, dá uma dica para você. Você já ouviu falar do site Clube de Autores? Já, com certeza. Então, Clube de Autores, você manda o Word para lá, o Word ou o PDF, não sei. E aí a pessoa que compra é feito por encomenda. Então, você não precisa ter 50 pessoas. Você pode pôr lá e o Clube de Autores imprime o livro para você. Mas dois, é que, três.
É que eu dou uma. Eu primo um pouco pela qualidade do material, que o Clube do Autores não é tão bom assim, tá? Capa dura, etc., várias coisinhas. Mas seria uma opção também em algum contexto. Fechou, é isso aí. Ó, alguém perguntou aqui, o RT, mas por que será essas organizações são bem organizadas, são lúcidas? Ah, é porque o ser humano é racional, então ele estrutura essa experiência de acordo com aquilo que conhece. Posso dar uma comentada rápida? Se você assistiu a entrevista do Ventania no Danilo Gentili, você vai chorar de rir e você vai entender como que o uso de drogas, por exemplo, faz com uma pessoa. O cara, ele falou que viu ET. Ele estava lá em São Tomé das Letras, e em fevereiro, e janeiro e março, os ETzinhos gostam de vir visitar. Eu acho que eles gostam de cogumelo. O cara vê, tipo, o cara, imagina, o cara vê um ET, uma nave espacial, paira sobre São Tomé das Letras, com base no chazinho de cogumelo. Então, assim, só reforçando o que o Ezequiel Gomes disse, né? A nossa mente, ela é poderosa, e ela cria coisas que parecem reais. Você pega um livro de ficção, você vai encontrar detalhes completamente físicos, normais do dia a dia. Quem criou isso? Uma mente. Entende? E assim vai. Se você pegar a Guerra de Troia, por exemplo, a maneira como foi colocada a aparição dos deuses lá, você fala, nossa, por que que isso? Porque a mente é poderosa, a gente consegue criar isso. É criativo, né? A mente humana é criativa. Por isso que os outros inventam mentira, alma imortal e por aí vai. Tem alguém que respondeu aqui também, o Bruno Dias, ele disse: as alucinações são tão reais porque o cérebro não sabe diferenciar entre realidade e imaginação, porque para ele é tudo igual. Tem um filme baseado em fatos reais chamado Uma Mente Brilhante, se não me engano, esse é o filme, que é de um cientista bastante famoso, conhecido e tal, que ele tinha alucinações que na cabeça dele eram reais. Na verdade, todo mundo que tem alucinação na cabeça dele era uma coisa real, né? No caso dele, era tão real que ele conversava assim, como se fosse a pessoa do lado mesmo, e depois de anos e anos e anos que ele foi perceber que era alucinação, né? Ele achava que era uma pessoa real, ele percebeu, por exemplo, que a menininha não crescia, continuava com a mesma aparência, né? Durante muitos anos, né? Ele percebeu que era uma alucinação, uma pessoa real, né? Então, o cérebro tem esse poder de fantasiar uma realidade. A hipnose, por exemplo, uma simples hipnose, qualquer um pode fazer, já é capaz de convencer um monte de gente aí que você não é você, fazer você esquecer o nome, fazer você olhar para a cara de uma pessoa e achar que é outra, e assim por diante, né? Então, o poder do cérebro é muito grande, né? O Bruno Dias comentou, seu livro tem em PDF? Tem, só que falta ainda algumas semanas para eu terminar o livro, já estou quase terminando a segunda revisão, e aí algumas semanas vai ficar pronto, vai ficar com 2.000 páginas, mas vai ter bastante conteúdo aí para ler. Ó, o Wilton perguntou, fala sobre as almas debaixo do altar, a gente já falou sobre esse assunto lá mais antes, né? Então volta lá a live para umas 40 minutos aí, mais ou menos, a gente falou sobre isso. O GD comentou, vidas piratas importam, né? Verdade. Tanto é que você estava torcendo lá no julgamento do Johnny Depp, né? Você estava torcendo para ele, né? Claro, né? Por causa da classe. Não é preciso drogas para alucinar, basta intoxicar-se intelectualmente. Então, tem muita gente que tem alucinação sem ter nenhuma ajuda de drogas, né? E quando a pessoa está próxima a morrer, ela vai perdendo oxigênio, como eu já expliquei, aí a sensação é mais forte até do que uma pessoa que tem entorpecentes, né? Então, isso também explica por que causa essas sensações. O Filmes Bíblicos comentou, Daniel vai ficar descansando até o fim dos dias. É isso mesmo, Ezequiel? Sim, Apocalipse, Daniel 12, verso 13, né? Que a Bíblia fala que ele iria descansar para ter a sua herança no fim dos dias. Vamos ler o texto certinho aqui. Tu, porém, segue teu caminho até o fim, descansarás e ao fim dos dias te levantarás para receber a tua herança. É isso mesmo. Deixa eu ver o que mais pergunta que tem aqui. Combati o bom combate, agora a coroa da salvação está guardada, agora me dará naquele dia. Qual dia? Volta de Jesus. Mais um texto, né? Para eles, para os imortalistas, Paulo está até agora esperando receber a coroa da justiça, embora já esteja no céu, né? O Jonathan Lima comentou, Ezequiel, você não gosta muito da gente, mas eu tenho profundo respeito por você, abraço de um reformado. Você quer comentar isso? Ô, meu irmão, Deus abençoe, eu sou crítico do calvinismo, pego pesado, mas que Deus abençoe, viu? E a alma do menino tornou a entrar nele, comentem, quem quer comentar esse versículo?
É o mesmo caso da alma de Raquel que sai dela. É a ideia da vida que vai e volta. No caso do menino lá que Elias ressuscita, é a ideia de que a vida voltou a ele. Voltou a respirar, voltou a viver. Então se fala que a vida voltou a ele. O grande problema aí é traduzir o termo como alma, que aí dá essa impressão equivocada. Você quer comentar sobre isso, Adolfo? Não, Ezequiel Gomes já comentou de maneira sucinta e precisa, cirúrgica. Ah, só para reforçar aqui com mais alguns textos, frequentemente os hebreus citavam terminologias que mais tarde os gregos deram outros significados. E a gente tende a ler esses textos com a mente grega e não com a mente hebraica. Vou citar aqui alguns exemplos. Né? Se alguém fala aqui sobre tirar a alma, o que você interpreta? Que a alma vai sair, aquela alma fantasmagórica, vai sair do corpo, vai para algum lugar, né? Vamos ler lá, Jonas 4:3. Agora, Senhor, tira a minha vida, tá nefesh, alma, no grego, no hebraico, perdão, eu imploro, porque para mim é melhor morrer do que viver. Aqui tá, tira a minha alma. Será que ele queria que a alma dele fosse levada para um estado intermediário? Vamos ver o contexto, né? 4:8. Ao nascer do sol, Deus trouxe o vento oriental muito quente e o sol bateu na cabeça de Jonas, a ponto dele quase desmaiar. Com isso, ele desejou morrer e disse para mim seria melhor morrer do que viver. Só que o hebraico, nessa parte que fala desejou morrer, diz desejou que a sua nefesh, que a sua alma morresse. Então, tirar a alma para Jonas era só um eufemismo para falar da morte da alma. Ou na sobrevivência da alma no outro mundo, né? A mesma coisa a gente viu lá em 1 Reis 19:3-4. Elias orou pedindo a morte. Já tive bastante, Senhor, tira a minha vida. Ele fecha no hebraico, né? Não sou melhor que meus antepassados. Aqui o hebraico traz ele fecha duas vezes, na parte que diz Elias orou pedindo a morte, que é traduzido como pediu que a sua alma morresse, e depois na parte do tira a minha vida, que é tira a alma. Então, mais uma vez, o tirar a alma era só um eufemismo para falar da morte da alma, no sentido de que o indivíduo perde toda a vitalidade que anima o corpo, e não para falar da sobrevivência da alma em algum lugar. Então, frequentemente, você vai ver no hebraico, também no grego, né, no Novo Testamento, expressões como buscou a alma, né? Aí você vai no contexto, está falando justamente de morte, né? Alguém está perseguindo outra pessoa e está buscando a alma dela, no sentido de matar a alma, né? Não no sentido de preservá-la em vida, né? E várias outras menções desse tipo, né? Então a gente tem que entender que quando a gente lê esses textos, a gente tem o costume, né, de pensar, de interpretar sobre as lentes do paganismo grego, e não sobre o olhar hebraico e bíblico, né? O que a gente tem que fazer é tirar da nossa cabeça essas pressuposições, esses preconceitos que a gente tem, e colocar a mentalidade hebraica na cabeça. Porque aí a gente vai ver, entender realmente o que eles estão querendo dizer com isso, mesmo quando às vezes usavam uma linguagem parecida com a dos gregos. Né? Só para citar mais um exemplo, né? 1 Reis 17:17. A sua doença se agravou muito, até que nenhum fôlego ficou. Né? Então, novamente, né? O que fica, na verdade, é o fôlego da vida, né? Que sai e que volta. 2 Samuel 1:9, peste, arremesse sobre mim, é Saul falando isso, né? E mata-me, porque angústias me têm cercado, pois toda a minha vida, nefesh, alma, no hebraico, ainda está sobre mim, né? Ainda está em mim. Será que ele estava querendo dizer aqui que toda a extensão da alma imortal ainda estava nele, né? Como se uma parte da alma saísse do corpo de cada vez? Claro que não, né? Mas sim que ele estava completamente vivo, essa vitalidade vai se esvaindo na medida que a pessoa vai morrendo. Isso que significa a alma sair, entre aspas, e voltar, entre aspas. É simplesmente falando da vida, como o Ezequiel também tinha comentado, né? E lembrando também, Lucas, que esse fenômeno da alma que voltou, por exemplo, no caso do menino lá ressuscitado por Elias, é uma coisa absolutamente incomum no texto bíblico. São pouquíssimas experiências de pouquíssimas pessoas que você pode contar nos dedos, sei lá. É o menino ali com Elias, com Eliseu, a filha de Jairo, etc. É meia dúzia de pessoas. Então, tipo, tem que tomar um pouco de cuidado também. E a ideia meramente é que a vida voltou a eles, não que uma alma que tinha saído do corpo voltou ao corpo. Ó, e o Demar Ramos comentou, Jesus disse que sua alma estava angustiada até a morte. Será que a alma de Jesus morreu, Ezequiel? Não, essa é uma treta grande, assim, né? Isaías 53 diz, derramará a sua alma na morte, né? Inclusive com a imagem do sangue, né? Ele vai derramar o seu sangue. Então, sim, Jesus derramou o seu sangue, a sua alma na morte. Entretanto, existe uma discussão pesada, que acho que até alguém comentou aí nos comentários, sobre a morte de Deus na morte de Cristo. Essa é uma discussão difícil, porque os dois lados da moeda têm razões e têm fraquezas, porque se você nega que Deus morreu, em tese alguém pode usar isso como desculpa, dizer que Jesus não era Deus, porque Jesus morreu, e se você afirma que Deus morreu na morte de Cristo, também tem um problema grave conceitual,
porque Deus é espírito, Deus é imortal, como é que o universo poderia existir sem Deus? Então, geralmente, a solução mais aceita entre os cristãos é dividir as duas naturezas de Cristo, atribuir a morte só à natureza humana e não à natureza divina, e aqueles que, como eu, gostam de especular um pouco mais, gostam de afirmar que é possível dizer que Deus morreu na morte de Cristo, porque Cristo era Deus e homem e ele morreu, mas as implicações disso são insondáveis e ninguém pode entender ou explicar. E as duas soluções podem ser aceitas, mas a mais aceita é que só a parte humana de Cristo morre, não a parte divina. Mas em termos da parte humana, se Jesus era uma alma humana, ele foi uma alma que morreu, né? Porque ele deu a vida por nós. Sim, se o Rafael quiser participar também, que está aqui na live também, é só falar, tá? Deixa eu ver se mais perguntas aqui. Ivan Santos, esse texto fala da imortalidade no inferno, é melhor entrar na vida aleijado do que tendo os dois pés ser lançado no inferno, onde o seu verbo não morre e o fogo não se apaga. E aí, será que está falando da imortalidade no inferno? Cara, uma primeira coisa importante, Ivan, é o seguinte, para que essa ideia faça sentido, no sentido do fogo eterno, da alma imortal, você precisa espiritualizar praticamente a passagem toda. Porque é uma coisa que as pessoas parece que elas não enxergam, que fogo não tem nenhuma ação sobre almas imateriais. Uma alma imaterial, se ela passasse em cima de uma fogueira, ela não seria queimada, porque ela não tem matéria para ser queimada. Então, a única forma de você literalizar esse fogo que não apaga, que não mata a alma eternamente, é você dizer que esse fogo é espiritual, esse verme é espiritual, esse inferno é espiritual para poder matar uma alma que é imaterial. Então você tem que espiritualizar a passagem inteira para você poder literalizar do jeito que você quer no fogo eterno da alma imortal no inferno. Essa não é uma forma muito sábia de lidar com a questão. A gente entende que esse fogo que não se apaga, esse é um fogo eterno e etc. e tal, tem por implicação a ideia de que ele não se apaga até que, né, ele venha consumir o objeto do seu combustível. Né? Por exemplo, em Apocalipse 20, se fala, desceu fogo do céu e os consumiu. Lá em Malaquias capítulo 4, diz que o dia que vem os queimará e não deixará raiz nem ramo. Então, é a velha discussão, o que, que a gente vai tomar por literal, o que, que a gente vai tomar por simbólico. A gente entende que esses textos do fogo eterno, eles são literais no aspecto de que o fogo vai destruir os ímpios eternamente, mas se você tentar espiritualizar, eles são simbólicos. Então depende um pouco da forma como você entende, mas esse tipo de texto não prova que existe alma imortal e que essa alma imortal vai sofrer num inferno espiritual e coisas do tipo. Sim, então, inclusive, deixa eu tomar um pouco de água aqui, peraí. Sim, porque a live tá grande, mas tá boa. Inclusive, o texto aqui fala, né, tendo os dois pés ser lançado no inferno. Só que uma alma imaterializada tem pé, né? Óbvio que não, né? Que o texto fala de olho, de perna, de pé, etc. Né? Sempre então, a linguagem corporal, né? Muito engraçado isso. Exato, exato. E, inclusive, onde é traduzido por inferno aqui está Gehenna, que os próprios imortalitos reconhecem que é o estado final, né? Não o estado chamado de estado intermediário. Agora, a parte do fogo eterno, talvez seja o fogo que não se apaga, talvez seja aquilo que ele está querendo dizer com esse versículo, né? Tem vários versículos bíblicos que vão usar a mesma linguagem para um fogo que se apaga. Na verdade, sempre que a Bíblia usa a linguagem de fogo eterno, de fogo que não se apagará, né? Em relação a alguma coisa que efetivamente, né, aconteceu na Terra, é algo que apagou, literalmente, né? Eu vou aqui citar alguns exemplos. Isaías 34, 9 a 10. Os ribeiros de Edom se transformarão em piche, o seu pó em enxofre, sua terra se tornará em piche ardente. Nem de dia, nem de noite se apagará. Subirá para sempre a sua fumaça, de geração em geração, será assolada e para sempre ninguém passará por ela. Será que os ribeiros de Edom estão caminhando até hoje? Claro que não. Eles continuam, eles foram simplesmente, né, a linguagem é simplesmente uma destruição irreversível, não que o fogo está literalmente queimando o processo até hoje, né? Jeremias 17, 27 diz que se os israelitas não guardassem o sábado, o fogo consumiria os palácios de Jerusalém e não se apagará.
E aí a gente vai lá em 2 Crônicas 16, 19, 21 e vai dizer que essa profecia se cumpriu. E nem por isso os palácios de Jerusalém estão queimando até hoje. Eles simplesmente foram completamente destruídos de forma permanente. Ezequiel 20, 47, 48, falando da floresta do Negev. Estou a ponto de incendiá-la, consumindo assim todas as suas árvores, tanto as verdes como as secas. A chama abrasadora não será apagada, e todos os rostos do Negev ao norte serão ressecados por ela. Todos verão que eu, o Senhor, acendi, e não será apagada. Agora, qualquer um pode ir no Negev, e você não vai ver o fogo queimando até hoje. Elas foram simplesmente destruídas completamente, e não literalmente queimando até hoje. E o texto preferido, né? Judas 7, vai dizer, de modo semelhante a este, Sodoma e Gomorra, e as cidades ao redor, entregaram-se à imoralidade e relações sexuais antinaturais, foram postas como exemplo, sofrendo a pena do fogo eterno. Né, aqui, será que realmente Sodoma e Gomorra está queimando lá até hoje? Claro que não. Qualquer um que vá lá vai ver que é literalmente a região do Mar Morto, né, não tem como estar queimando lá no fundo do mar. Né? Então, essa linguagem do fogo eterno, ela simplesmente é uma linguagem, o fogo que não se apaga e tudo mais, é simplesmente uma forma de falar do fogo que é eterno, não no processo em si, não na duração do fogo em si, mas sim nos efeitos, ou seja, ele destruiu completamente, aniquilou totalmente aquilo que ele consumiu, e por isso é chamado de eterno. Né? Ah, inclusive, tem imortalistas que vão tirar esse texto do contexto e vão falar, ó, tá vendo aqui, sofrendo a pena do fogo eterno, estão falando que estão queimando agora no inferno, né? Esse momento, né? Como se estivesse falando das pessoas, né? Ali que estariam num fogo eterno agora. Só que para eles, esse fogo eterno seria o do Hades, que é onde eles estão queimando agora. Mas a própria Bíblia diz que o Hades vai ser lançado no lago de fogo, ou seja, o Hades vai deixar de existir. Eles acreditam, inclusive, que os ímpios vão sair do inferno atual, do Hades, para serem lançados no outro inferno, o Gehenna ou o lago de fogo. Né? Então, na teologia deles mesmos, esse fogo do Hades não pode ser eterno. Então, aqui não pode estar falando do fogo eterno do Hades, né? Que está simplesmente falando do fogo que literalmente caiu sobre Sodoma e Gomorra, não é coincidência, portanto, que foi citado Sodoma e Gomorra como exemplo, e que deixou de cair, que apagou naturalmente, né? E que pesa o fato de ser chamado de fogo eterno. Então, é simplesmente isso. Toda vez que a Bíblia usa a linguagem de fogo eterno, é para destacar aniquilacionismo, não para destacar a sobrevivência, né? Ou continuidade do sofrimento. Vamos ver o que mais, tem mais perguntas aqui. Caramba, tem um monte de gente que está perguntando sobre as almas debaixo do altar, né? Ó, já é a 10ª pessoa aqui, fé e razão, boa noite. Mas a gente já comentou esse texto aí, foi um dos primeiros textos que a gente comentou, né? Então volta lá, porque a gente já comentou. Eu não sabia que tanta gente gostava de comentar sobre esse texto, hein? Parece que é mais popular do que parece, hein? O análise teológica, very good. Gente, podia marcar campeonato de ping-pong, tem até a sugestão de local. Ó, tem um local ali, ó, né, que dá para jogar ping-pong, né? E ping-bolinho também, né? Ali, né, se quiser jogar. Deixa eu ver o que mais comentários tem aqui. Tá, a gente já leu esse aqui sobre o inferno. Jonathan Lima, tudo que Platão e Aristóteles defendiam era necessariamente mentira? Pagãos não tinham sabedoria nenhuma? O que você acha sobre isso, Ezequiel? Cara, a relação do cristianismo com a filosofia é uma discussão amplíssima, tá? E eu não sou a pessoa que vai negar uma certa contribuição da filosofia para as discussões da vida de uma forma geral, e também isso alcança discussões bíblicas, né? Eu acho que existe sim verdade em coisas do que o Platão colocou, do que o Aristóteles colocou. Eu não acho que a gente precisa ser ultrafundamentalista, que se não está na Bíblia está errado. Acho que existem questões que são lógicas, a própria natureza é uma fonte de revelação, a consciência humana, o raciocínio humano é fonte também de atuação divina do Espírito Santo, também há engano satânico. Então, tipo assim, tudo precisa ser considerado. A única coisa que é inaceitável é tentar adequar a narrativa bíblica as visões platônicas ou aristotélicas ou whatever, para de alguma maneira tentar fazer esse grande bojo aí, esse grande sincretismo que muitas vezes se pretendeu na história do cristianismo em nome de suavizar a perseguição. Porque uma parte da imortalidade da alma entra na igreja cristã um pouco nesse contexto, né? Os cristãos, imaginem que eles teriam que desconstruir a cosmovisão pagã, grega, romana, de forma muito intensa para pregar a visão bíblica. Então, eles adequaram um pouco essa visão em alguns contextos, preservando aquilo que eles achavam mais essencial e fazendo algumas concessões nesse tipo de ideia, e no final das contas acaba contaminando um pouco o pensamento cristão, né? É muito assim que surge o catolicismo romano, que é uma síntese bem pesada desses elementos pagãos
humanos com elementos cristãos divinos, bíblicos, né? Então, o cristianismo começa a adorar a imagem, começa a crer em purgatório, começa a crer em alma imortal, começa a guardar domingo, começa a fazer um monte de coisa, claro, falando aqui um pouco também da visão adventista. Mas, independentemente das nossas discordâncias, há elementos de perigo nisso. Mas não é algo do tudo ou nada, tipo, ou a alma é imortal, e Platão e Aristóteles aí estão corretos, apesar deles discordarem entre eles também, nada serve. Não é 8 ou 80. Eu acho que o Platão estava errado em doutrina da alma, mas podia estar correto em outras questões, Aristóteles da mesma forma. E a gente vai julgar os ensinos deles pela Bíblia. Se não ferir a Bíblia for lógico, racional, dá para admitir. Se ferir a Bíblia, inadmissível. Essa é a pergunta, é tudo que comenta aí, depois eu comento então, Rafael. Eu estudei um pouco de filosofia grega, teve uma época da minha vida que eu estava muito interessado nesse assunto. Desculpa, hoje eu vejo que é muito complicado você assim, o que que acontece? Esses filósofos gregos, eles pensaram muitas coisas interessantes, só que não são fontes completas de verdade. O que eles chegaram são verdades alcançadas, enquanto que a teologia são verdades reveladas. Então, assim, o que que acontece? Então, eles trouxeram muitas contribuições, só que a filosofia gera muita dúvida, né? A filosofia especulativa, ela gera dúvidas e não responde a essas dúvidas. Então, isso é muito complicado. A Bíblia, ela já fala que, ela já explana categoricamente a verdade de todas as coisas. Então, eu vejo que existem contribuições, mas que foi um erro unir filosofia com teologia. Sim, inclusive, respondendo à questão, né, do Jota Lima, tudo que Platão defendia era necessariamente errado, era necessariamente mentira. Eu vou além, né? Nem tudo que o diabo diz é necessariamente mentira, né? Que tem demônios que se prostram diante de Jesus e falam, tu és o filho de Deus. Ele estava falando a verdade, né, naquela ocasião, pelo menos, né? Então a gente tem que fazer a peneira em relação a tudo. Agora, não é porque um filósofo grego, por mais respeitado que seja, disse que é verdade. Isso que é o problema, né? Muita gente toma Platão, o Aristóteles, o que quer que seja, como autoridade, né? E aí sai por aí dizendo, ah, não, Platão disse que está falado e tal, como se eles tivessem uma autoridade final sobre esse assunto ou sobre qualquer outro, né? A gente tem que fazer tudo sobre a peneira da razão, das escrituras, né? E não simplesmente sair acreditando porque eles disseram, né? Nessa questão específica, eu diria que tudo aquilo que eles disseram que vai na contramão do que a Bíblia ensina é mentira. Né? E não necessariamente que tudo, qualquer coisa que ele tenha escrito seja mentira, né? Ele também fez um comentário, na verdade foi o Felipe, né, que fez um comentário. Vocês conhecem o conceito aristotélico de alma? Se assemelha ao mortalista. A alma estaria relacionada às percepções físicas do corpo. Rafael ou Ezequiel, vocês querem comentar? Sim, é isso mesmo. Na verdade, o Aristóteles, ele representa uma quebra, né, do pensamento platônico como, tipo assim, uma evolução do pensamento, né? Que, inclusive, tem um pouco a ver com as discussões de várias escolas de filosofia grega, né? Porque o que acontece? Houve um momento, e Aristóteles representa um pouco isso na Grécia, onde a Grécia passou por uma espécie de iluminismo, vamos dizer assim, e tentou se livrar um pouco dos muitos mitos e das muitas crenças que tinham por base lá essa coisa mais mitológica, mais imaginativa, desses conceitos de alma e tudo mais, né? E Aristóteles representa um pouco essa transição. Não quer dizer que ele tinha a visão bíblica, mas quer dizer que essas discussões aconteciam entre os gregos até como uma forma racional, né? Tipo, se você morre, só tem meio que duas alternativas, ou tem vida após a morte ou não tem. Então, pela lógica, vai ter um grupo que vai imaginar que tem vida após a morte, vai ter um grupo que vai imaginar que não tem. Então, mais cedo ou mais tarde, a mera lógica vai criar essas dicotomias de entendimento, mesmo entre filósofos, independentemente de discussões bíblicas, né? Então, a gente sabe bem como é que funciona, mas também não quer dizer que o Aristóteles tinha uma percepção correta da alma. Só quer dizer que ele tinha uma visão um pouco mais racional e menos imaginativa aí do que Platão e etc. Eu diria que a visão de Aristóteles, ela se aproxima bastante da visão bíblica, né? Que sentido? Que a gente já viu lá em Gênesis 2:7 que uma alma vivente é um ser humano que respira, né? Então,
o que, que seria o corpo na Bíblia. Na grande maioria das vezes que a Bíblia usa o termo corpo, é no sentido simplesmente da estrutura externa, aquilo que é visível, tangível, né, aos olhos humanos. Né? Então, é nesse sentido que o corpo é usado. E a alma é o ser humano completo, né? Como eu falei, um ser que está respirando. Então, ele seria, na verdade, o corpo, mas com tudo aquilo que é interno, vamos dizer assim. Né? Por exemplo, os pensamentos, a visão, o olfato, a audição, todas as coisas que são causadas por algo que é físico, né? E que hoje a nossa linguagem a gente costuma chamar de corpo mesmo também, mas para eles era chamado de alma, ou seja, o ser humano completo, integral, não apenas a estrutura externa deles. Né? Então, nesse sentido, se aproxima assim, da visão de Aristóteles, embora não seja exatamente a mesma coisa. Né? Porque na visão bíblica, a alma também inclui a questão do aspecto externo, ela não elimina o aspecto externo, ela é o todo incluído. Né? Por isso mesmo, você vai ver até mesmo textos bíblicos que falam de um cadáver como sendo alma. Né? Muitos textos do Antigo Testamento falam, é proibido tocar num cadáver e tal. Você vai ver no hebraico, está lá, proibido tocar na nefesh, né? Senão vai ficar impuro, tem que se lavar no acampamento, etc. Né? Deixa eu ver se tem mais questões aqui. A Marta comentou: boa noite, muitos evangélicos dizem que tiveram visões e contam com detalhes, como se dá esse fenômeno? Eu acho que ela deve estar falando de visões do inferno, do céu, essas coisas, né? O que você acha sobre isso, Ezequiel, Rafael? Cara, é assim, ó, existem questões complexas aí, né? Existem pessoas que estão mentindo, existem pessoas que estão interpretando mal experiências referentes aí a problemas psicológicos, químicos e etc. E pode ser que existam pessoas que têm experiências genuínas, assim, de arrebatamento de sentidos e visões espirituais e tudo mais. Então tem que saber diferenciar essas coisas, nem sempre é muito fácil. Às vezes você para no dilema da confiança, se você acredita na pessoa que está falando ou não, e se ela mente ou não, se ela realmente tem um problema mental ou não, se ela usa drogas ou não, se ela bateu a cabeça ou não, ou se Deus ou um anjo falou com ela ou não. Aí depende um pouco de você crer ou não crer nisso. Mas se alguma referida suposta visão ferir a palavra de Deus, aí você pode ter certeza que, independentemente da sua fonte, é um engano. Sim, inclusive eu lembro que quando eu ainda era imortalista, eu era muito fascinado por esses relatos de pessoas que dizem ter tido visão do céu ou do inferno, que foi para esse lugar, para outro. Eu lembro que eu segui um site que era um compilado assim, de um monte de histórias de gente que foi para o céu e para o inferno, né? Que disse ter ido para o céu e para o inferno. Né? E aí você tinha lá 23 minutos no inferno, era um cara lá que foi para o inferno. Aí você tinha outra lá, Mary Baxter, se não me engano o nome dela, que também teve as visões dela. Eu adorava ler isso naquela época. Né? Até que eu mesmo sendo imortalista, eu comecei a desacreditar em esses relatos, porque quanto mais eu lia, mais eu via que eles se contradiziam completamente consigo mesmos, né? Uns com os outros. Né? Então, e sem falar das contradições com a própria Bíblia, mesmo no conceito imortalista que eu tinha. Né? Por exemplo, num dos relatos aí da Mary Baxter, eu acho que é esse o nome dela, né? Que é um dos mais famosos, inclusive, ela vai dizer que os espíritos estavam lá com ossos e com as roupas do corpo. Né? Tipo, você desce para o inferno com a roupa que você estava vestindo quando morreu. E aí, até fiquei pensando, ah, como que essa roupa não queimou ainda, né? Já está há séculos queimando aí no inferno. E com ossos, que de alguma forma a pessoa tem osso, o espírito tem osso também, né? E aí, sem falar que eles contradiziam eles mesmos, uns com os outros, enfim, né? Uma série de questões. E aí eu comecei a ver, cara, isso daí não tem muito fundamento não, né? Ou isso daí é um monte de gente inventando mentiras para ficar famoso, para ganhar fama, notoriedade, reconhecimento e tudo mais, né? Para fazer palestras e ganhar muito dinheiro nas igrejas, contando essas grandes experiências sobrenaturais, ou então é alucinação mesmo, pessoas que têm delírios e tal, e acontece, né? Tem gente que tem. Se apenas 1% da humanidade tivesse alucinação desse tipo, né? Já seria quantas bilhões de pessoas, né? Que teriam, né? Então, não é nada demais, assim, acreditar que seria alucinação também, né? Mas, como eu falei, o que não tem uma base é afirmar que isso são coisas reais, experiências que realmente aconteceram com aquela pessoa, né? Como se fosse bíblico, né? Vamos ver aqui mais. O Bruno Dias comentou: cuidado, Alex Ferreira. Ah, o Alex Ferreira, ele tinha falado que iria dormir, né? Ele falou: cuidado, Alex Ferreira, vai que seu sono é o sono da alma, aí você só acorda que o tempão, né? Para sorte dele, tem a ressurreição, né? Ele, pelo menos ele vai acordar na ressurreição, né?
o Eritreia comentou, aquele vídeo daquela menina chorando, dizendo que viu Jesus e disse que os olhos dele eram azuis. Só por isso já desconfiei. Pois é, né? É, isso é um ponto bem interessante, né? Essas visões aí, eles têm uma visão muito caricata, que é compatível com a visão que as pessoas têm de modo geral, né? E não com a visão real, né? Ah, quem acredita realmente que Jesus era loirão, com cabelo, com olhos azuis, né? E, daquela forma? Ninguém. Agora, se você for ver essas visões, todas elas, praticamente, Jesus está desse jeito, né? Porque é a forma que foi consagrado, né? Idade Média, as pinturas, os filmes, etc., né? Isso também prova que não é uma coisa real, né? Se alguém quiser comentar sobre isso, Ezequiel, o Rafael, fica à vontade, tá? Enquanto isso, vou lendo outros comentários. O João Moura disse, um texto bastante usado por eles é Zacarias 12:1, que diz que Deus formou o espírito do homem dentro dele. Eles veem nesse verso uma suposta base para a crença e uma parte material na pessoa. Você quer comentar sobre isso, Ezequiel? Posso comentar. É mais uma vez assim, tipo um caso clássico de... desespero mesmo, assim, argumentativo, porque vê ali a palavra espírito e já imagina esse conceito de uma alma material, imortal e etc., e aí já joga esse conceito para dentro do texto. Se você perceber, o texto não fala de espírito no sentido de uma entidade imaterial, né? Mas fala, assim, um pouco... vamos dizer assim, olha, dessa experiência da consciência humana, né, que Deus dá ao ser humano, que é formada na experiência da vida. A experiência da vida é uma experiência com Deus, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, tipo, tudo isso que a gente adquire na vida como consciência, aprendizado, mentalidade, né, raciocínio, etc., é uma formação de um espírito, né? Onde a gente se alegra, fica triste, conversa, bate papo, ama, perdoa, etc. e tal. Então, é essa experiência, é Deus na vida, Deus na realidade. Não é que a gente tem um espírito imaterial que Deus está construindo dentro da gente. Isso é um pouco caricato, assim, é uma tentativa muito ruim de usar o texto, na minha opinião. Sim, inclusive, eu fui no hebraico, né, para ver as ocorrências desse texto. Vamos só ler o texto, né? Zacarias 12:1. Aceita o alicerce da terra e forma o espírito do homem dentro dele. Aí ele diz, o verbo aqui formar é o mesmo que está lá em Gênesis 2:7. Então, isso prova que o espírito é algum ente pessoal que Deus foi lá e modelou, etc. Já seria estranho, né? Modelar um ente que é imaterial, que é, né, incorpóreo, né? Enfim. Mas aí eu fui ver que no hebraico esse mesmo termo, em português se pronunciaria como Yatzar, né? Não sei se é assim que se pronuncia em hebraico. O Rafael, acho que sabe hebraico, se quiser pode me corrigir. E aí eu fui ver todas as ocorrências desse termo no hebraico e eu vi que ele ocorre em muitas passagens em relação a coisas que são formadas, que são realmente impessoais, assim como o espírito no conceito mortalista. Por exemplo, o verão, que é uma coisa abstrata, né? Está lá em Salmos 74, 17, Deus forma. A luz... algo material, Isaías 45, 7, Deus forma. A calamidade, algo abstrato, né? Jeremias 18, 11, Deus forma. Então, basicamente, qualquer coisa que Deus cria pode ser acompanhada desse verbo, né? Não tem nenhuma explicação necessária de se tratar necessariamente de um ente pessoal. Bom, a gente já está caminhando para o final, a gente já está aí com mais de 3 horas e eu não quero extenuar completamente o Ezequiel. Só mais um comentário aqui, que esse aqui é muito engraçado, porque eu lembro que é outra coisa que eu acreditava naquela época, né? Para você ver o tipo de coisa que eu acreditava, né? Li uma reportagem da Folha Universal, na época não era pela Folha Universal que eu acreditava, pelo menos menos mal, né? Mas essa notícia era bem popular na época, né? Que os cientistas estavam fazendo escavações e ouviram gritos vindo do inferno e o fedor de enxofre. Você quer comentar sobre isso? Complicado, né? Fonte confia. Não, a fonte está aqui, ó. Folha Universal. Está aí a fonte. A fonte da Folha Universal é confia. E aí, a notícia que eu lembro de ter recebido, falaram que eram pesquisadores russos, né, e tudo mais. Mas aí eu ficava até pensando, cara, como é que eles conseguiram... Não, só um detalhe ainda, né? Eles falaram que além de ouvir os gritos, eles conseguiram ouvir pessoas pedindo água. Né? E aí eu acho que eles tiraram isso da parábola lá do Rick Lazar, né? Daí, tá vendo aí, eu tava pedindo água aí, né? E aí eu até
até eu lembro que num site, né, depois comentava, como é que eles sabiam qual idioma que estavam pedindo água, né? Tipo, tem bilhões de pessoas gritando lá no inferno, conseguiram discernir exatamente o que as pessoas estavam falando, né? Sabe-se lá em que idioma que elas estavam falando, né, também, né? Seria um monte de gente falando tudo que é coisa ao mesmo tempo. Cara, é bizarro que tenha gente que acredite nesse tipo de coisa, né? Tem também aquela outra, não sei se vocês conhecem, de que a alma, um cientista que provou, entre aspas, que a alma pesa, eu acho que é 6 gramas, é o peso da alma. Deixa eu ver se era 6 gramas mesmo. 21 gramas. Você ouviu falar dessa... Era um cara que... um cara que ele fez um teste... Ele era... Deixa eu ver aqui a história de novo, só para não falar bobagem, né? O nome do cara chama-se Dugan McDougall. Ele disse que ele era um médico e aí ele fez um experimento com uma pessoa que morreu e quando ela estava viva, ela pesava X quilos, né? Aí depois que ela tinha morrido, alguns dias depois, ele fez o mesmo peso e viu que ela estava com 21 gramas a menos. Aí ele concluiu, a alma pesa 21 gramas, né? E aí a alma tem peso, né? E é uma alma material, né? E aí depois, só para explicar, para não ficar dúvida na cabeça de ninguém, né? Ele tinha feito esse experimento com 6 pessoas, esse foi o único que tinha perdido peso, né? E não concluiu que as outras 5 não tinham alma, só concluiu que a prova de que a alma tem 21 gramas. E o mais engraçado é que depois ele voltou a pesar e a pessoa tinha voltado até os 21 gramas. Então vai ver, a alma voltou pro corpo, né? Só que a pessoa não queria, né? Enfim... Nossa, o Ferrazão comentou. Outro dia um amigo meu me perguntou se as lavas dos vulcões vinham do inferno. E aí, será que vem do inferno mesmo as lavas dos vulcões? Meu Deus do céu. Terra plana, né, daqui a pouco. Oi? Terra plana daqui a pouco. Pois é. Bom, eu já vou então me despedindo de todo mundo. Olha, essa foi de longe a live mais visualizada, né, ao vivo aqui no canal. Tivemos um pico de mais de 70 pessoas, o recorde era 30, então a gente mais que dobrou. E agora que já está no final da live, mais de 3 horas, ainda tem 42 pessoas, né? Então, quero agradecer a todo mundo que esteve presente no chat. Que só para mais um comentário aqui, o João Moura, né? A pastora Nadir disse que viu o Michael Jackson no inferno. E agora, como vocês saem dessa? Que refutação bombástica. Não, Michael Jackson tá vivo, hein? O Michael Jackson tá vivo, então ele não pode estar no inferno. Ele simulou a morte dele, mas ele tá vivo. É isso aí, tá no inferno. Tem vídeos no YouTube que provam que o Michael Jackson tá vivo. É só pesquisar. Então, eu quero me despedir de todo mundo, lembrando, né? Sigam quem não segue ainda, né? Sigam o pastor Ezequiel Gomes no canal dele no YouTube, lá na descrição o link do canal dele. Também tem os vídeos dele, né? Os livros, né? PDF e tudo mais. E também siga-me no meu canal também, claro, né? Quem não seguiu ainda, se inscreve e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E curte essa live também para o YouTube entregar, né? Essa live para divulgar, né? Nas próximas vezes. Quem quer dizer as últimas palavras aí? O Rafael está ouvindo a gente ainda? Está aqui? Rafael? Você está entre nós? Estou aqui sim. Está aqui? Aqui sim. Você quer falar alguma última coisa aqui antes da gente encerrar? Então, quero agradecer a participação de todos aí, o interesse da galera no assunto. E é isso, né? Quem quiser me conhecer também, estou lá no Fórum Apologético Protestante. Não tenho canal ainda no YouTube e também não tenho site, né? Isso daí vou deixar mais para frente. Agora estou com muitos afazeres. Então é isso. Obrigado a todos. Legal. E Ezequiel Gomes, quer dizer suas últimas palavras aí? Cara, com certeza. Foi um prazer muito grande estar aqui com todo mundo. Acho que teve muito comentário legal, assim. O Gnóstico Cristão falou muita coisa legal. Teve um aqui que comentou sobre Jesus Mormon. Cara, eu estudei muito sobre os Mormons. Porque um tempo atrás eu tive uns chefes Mormons que eu comecei a me interessar pelas idiotices. Mano, é um negócio maluquíssimo. Que inclusive tem muito a ver com a imortalidade da alma, né? Que é todo o fundamento da idiotice deles lá. Uma hora a gente pode fazer outras lives aí esclarecendo essas questões. Para mim foi uma honra, muito bom. Fantástica live, que vou colocar lá no canal também, chamar o pessoal para cá, e que Deus abençoe, tamo junto, cara. Amém, muito obrigado a todo mundo então, que permaneceu até aqui, muito obrigado especialmente para Ezequiel Gomes, e até a próxima live aí, até o próximo vídeo aí. Um abraço. Você quer terminar a cabeça apostólica, Rafael, em alemão? Ah, de novo?
De novo, deixa eu ver aqui, peraí. Peraí, a última live ele terminou com a bênção apostólica alemã, e eu acho que em hebraico também, né? Ou era em grego? É grego. Grego, então ele vai fazer a bênção apostólica em alemão e em grego para iniciar. Lucas, vamos deixar para a próxima, porque a minha internet hoje está meio lenta aqui, mas... Tá bom. Então hoje vai ficar devendo a bênção. Fica devendo. Nas próximas lives eu compenso. Beleza. Então é isso aí, pessoal. Grande abraço, valeu e